Boa noite a todos. Boa noite, vocês estão me ouvindo? Sim. Ok, obrigada. Então vamos dar início. Novamente, né? Boa noite. Meu nome é Brena, então vou ser hoje a mediadora da nossa noite de avaliações e apresentações. Em nome da FEBIC, eu gostaria de agradecer, né, a participação de todos e desejar uma ótima noite de feira. Vou só apresentar para vocês o texto introdutório. A Feira Brasileira de Iniciação Científica, a FEBIC, é promovida pelo Instituto Brasileiro de Iniciação Científica, IBIC, e com o apoio de diversas instituições privadas e governamentais da nossa região. A FEBIC vem ao encontro de importantes conceitos educacionais, pois estimula a realização e execução de projetos científicos e promove na busca da solução de problemas cotidianos, o pensar criativo e inovador, a utilização de novas tecnologias, a percepção do meio ambiente, a sustentabilidade e, principalmente, o conhecimento. Para essa edição, considerando o cenário que vivemos e pensando na saúde e no bem-estar dos participantes, a FEBIC realizará a sexta edição em formato totalmente virtual, integrando todas as atividades que já são realizadas como presencial: palestras, apresentação e avaliação de projetos, oficinas e espaços culturais. Com isso, agradecemos a presença e o esforço de todos para estarem aqui hoje. Agora eu vou estar relembrando algumas regras para o bom andamento da feira. Que a avaliação ela será dada, né, com os seguintes critérios: baseados no conhecimento, no critério de pesquisa e no critério da apresentação do vídeo. E as regras são: os microfones devem permanecer desligados e ligar somente quando for solicitado ou durante a apresentação do próprio projeto. Para questões importantes, relacionadas exclusivamente às apresentações e problemas técnicos, o chat poderá ser utilizado a todo momento.
A presença dos estudantes é obrigatória em todo momento de apresentações, né, para a categoria da noite. E é obrigatório. Na verdade, né, deve ficar até o final para contar a presença, né, senão depois é para o certificado contar, né, para a reunião ser gravada, deve ficar até o final. Então, caso algum estudante, né, perder a conexão durante a apresentação do projeto, outro integrante da equipe deve dar continuidade, a não ser que o projeto seja individual. Aí, a gente vai aguardar um tempinho, se por acaso algum retornar, a gente joga para o final, né? Então, o uso da câmera será obrigatório, né, para os estudantes comentarem e responderem possíveis questionamentos aos avaliadores, e também nos 5 minutos de considerações finais, né, após a apresentação de cada vídeo. E aos avaliadores, né, habilitar a câmera será opcional, né, não é obrigatório. Alguém tem mais alguma dúvida? Não? Então, beleza, então a gente vai dar continuidade. Agora. Brandon, só um instante. Você vai avisar o tempo? Assim, vou abrir o espaço ali dos 5 minutos, né? Conforme estiver faltando 1 minuto, eu coloco ali no chat, tá faltando 1 minuto. E aí eu vou avisando vocês, tudo bem? Certo. Beleza, então. Agora eu gostaria de convidar, né, os avaliadores da noite para que possam se apresentar. O avaliador Gabriel se encontra? Gabriel Boa Silva. noite. Boa noite a todos. Olá, eu me chamo Gabriel, eu sou professor de filosofia e de música aqui na Bahia. Eu faço parte da rede estadual de educação e sou professor também na Universidade Federal da Bahia, da Federal do Recôncavo Baiano, no curso de licenciatura em música popular brasileira. E trabalho também aqui no município com a questão da educação em sociologia e filosofia. E na educação básica, no curso técnico em instrumento musical do Colégio Modelo Luiz Eduardo Magalhães, aqui em Itaberaba, Bahia. Então, eu me sinto assim honrado, né, daqui da Bahia estar passando nesse processo de avaliação aí, onde tem várias pessoas de todo o país aí que contribuíram com a sua pesquisa. Eu vou estar aqui, né, nesse processo, mesmo virtual. Mas eu já fiz toda a leitura dos projetos de vocês. Então, pode contar comigo nesse processo de avaliação, né? Boa noite. Muito obrigada, vereador Gabriel. Agora eu gostaria de convidar a vereadora Gláucia. Olá, boa noite a todos. Eu sou professora de Química e Informática Educativa da Universidade Federal Fluminense, aqui no Rio de Janeiro. Então, assim como o Gabriel colocou, é um prazer estar aqui como avaliadora desse trabalho, né, participando dessa feira. Os trabalhos, eles são bastante interessantes, né? A gente recebeu antes, então a gente já sabe o que vocês vão falar, já sabe como vai ser o vídeo, então podem ficar tranquilos quanto às perguntas. Não precisa ficar nervoso, respira, faz uma pausa para poder responder com calma, porque é o trabalho de vocês e vocês sabem o que vocês fizeram, o que vocês estão fazendo, o que vocês vão fazer, então não precisa ficar nervoso para responder, né, com essa pressão de ser avaliado num evento, né? Vocês não precisam ficar com essa preocupação aqui. Muito obrigada, vereadora Cláudia. Agora eu gostaria de convidar a vereadora Ícaro, por gentileza. Olá, pessoal, boa noite a todos e a todas. Meu nome é Ícaro, né? Eu sou professor aqui em Salvador também, Gabriel, somos conterrâneos aí daqui da Bahia. Eu sou professor de ciências naturais, eu trabalho na educação básica, eu sou também orientador de projetos de iniciação científica, pesquiso, o ensino de ciências incluso de ciências, e assim como os meus colegas já falaram, eu também estou muito honrado em poder participar desse momento aqui, que é extremamente marcante para nós, sobretudo nesse tempo que nós estamos vivendo, e estar tá aqui hoje com vários adolescentes e jovens desenvolvendo pesquisa, de fato, é muito enriquecedor para mim, particularmente. Então, de alguma maneira, eu espero contribuir
com a pesquisa de vocês, tá certo? Desejo a todos uma excelente apresentação e um bom evento. Certo, muito obrigada, Frederica. Então, agora vamos dar início às apresentações. O nosso primeiro projeto da noite está com identificação de 6.1.191. É o nome do projeto Música e Saúde, da cidade do Rio Grande do Sul. Os participantes. Eu posso estar falando aqui também o nome de orientadores e co-orientadores. Eu peço só que vocês me avisem daí, tá? Porque o nome tá tudo junto aqui na minha listinha. Participante Mariana. Mariana de Jesus Pérez, se encontra? Beleza. Então, agora, Mariana, eu vou rodar o vídeo da apresentação de vocês. Só um momento. Oi, meu nome é Mariana Jesus Pérez, meu professor orientador Willis Aurélio Souza, do Colégio Bom Jesus Joana d'Arc, na cidade de Rio Grande do Sul. O nome do meu trabalho é Música e Saúde, e eu vou começar citando uma frase de Nietzsche que dizia: sem música a vida seria um. A música é uma prática humana bem antiga, que esteve presente nas nossas vidas desde quando humanos criavam sistemas sonoros. Fomos criando os primeiros sistemas sonoros para podermos expressar, comunicar, demonstrar e até apreciar momentos para horas particulares e horas em sociedade. Essa pesquisa é a continuação de um projeto realizado para a FICEF, da Rede Bom Jesus do Ensino, no ano de 2019. Essa pesquisa tem como intenção analisar e entender como a música pode ser usada, pode influenciar na vida e na saúde das pessoas. Como ela pode ser capaz de influenciar na saúde mental e no bem-estar dela, das pessoas, de formas diferentes, e como ela pode ser mais usada no dia a dia como um aliado na área da saúde, como, por exemplo, o uso da musicoterapia. Ano passado, realizamos uma atividade no colégio, uma atividade prática, onde as pessoas entravam em um ambiente fechado, calmo, então havia uma seleção de músicas, e ao sair, de variados estilos, como pop, rock, reggae, mantras, canto gregoriano, então ao sair, elas preenchiam um formulário, que com ele foi possível obter resultados como o estilo de música que as pessoas sentem prazer em ouvir, se elas acreditam que a música pode ser aliada na área da saúde e se a música é capaz de influenciar na nossa mente. Ano passado, não foi possível realizar atividades práticas devido à situação mundial. E esse ano, queremos realizar uma atividade prática com os alunos do terceiro ano do ensino médio. Ano passado, estávamos em fase de tabelação dos questionários, então, com a pesquisa ainda em andamento, não temos resultados desejáveis. Porém, de acordo com a análise dos questionários e as respostas que as pessoas deram, 100% delas acreditam que a música pode sim ser uma aliada na área da saúde e que ela influencia no nosso bem-estar. Sabemos que a música e a saúde estão interligadas. Um exemplo é quando você não está tendo um dia muito bom, então para ouvir uma música que você gosta e em seguida já está se sentindo muito melhor e alegre. A música age diferentemente para cada um e é capaz de mexer com nossos sentimentos e recordar lembranças. Assim, causar boas ou más sensações. Porque uma mesma música pode causar diferentes sensações em pessoas diferentes, pois cada um tem uma história e pode associar a música a um momento particular de sua vida, sendo essa recordação boa ou má. Por enquanto é isso, espero que gostem, que seja possível beneficiar a todos com essa pesquisa um dia. Queria agradecer também a minha escola, família e orientador pelo apoio sempre. Tchau.
Certinho. Agora eu gostaria, então, de estar abrindo 5 minutos para que a nossa colega possa estar fazendo as considerações finais do projeto. Oi, boa noite. Vocês conseguem me ouvir? Sim. Então, primeiro eu queria começar corrigindo o que eu falei no vídeo. A atividade prática que a gente realizou na escola não foi ano passado, foi em 2019, na verdade. E que esse ano a gente já está planejando uma nova atividade prática para ser realizada na escola ainda esse ano. Então, um ponto que eu gostaria de destacar, que eu não falei muito no vídeo nem no relatório, seria maneiras eficazes do uso da musicoterapia no dia a dia. Que, por exemplo, às vezes tentar relaxar uma pessoa que seja mais agitada com uma música mais calma pode não ser tão eficaz quanto usar uma música que ela realmente gosta, se ela não gostar de músicas calmas, porque ela pode se sentir ainda mais tensa. Então, essa seria minha principal hipótese. E também poder usar a música como auxílio para o equilíbrio emocional hoje em dia. Pode ser meditando, por exemplo. Meditar não precisa necessariamente ficar sentado e não pensar em nada. Por exemplo, antes de dormir, tu coloca os teus fones de ouvido, escuta as músicas que tu gosta. Enquanto isso, tu pensa em coisas boas que já aconteceram contigo e começa a idealizar, planos futuros. Assim, no outro dia, tu vai acordar muito mais inspirado, vai ser mais fácil colocar em prática os seus sonhos e tu vai estar fazendo uso da música, da arte, no teu dia a dia, em teu benefício, da tua saúde, ainda mais nos dias de hoje. E era isso. Obrigada. Certinho, Mariana, muito obrigada. Agora eu gostaria de convidar, então, o avaliador Gabriel para que ele possa dar início aos questionamentos e considerações finais. Em primeiro lugar, queria dizer que seu trabalho está muito bom em relação a esse aspecto, né, da musicoterapia, que é uma área ainda pouco usada nas escolas, né? Eu costumo dizer que trabalhar música na escola ainda é um processo muito muito distante do que é feito, né, hoje. Então, se trazer a musicoterapia como um processo inovador dentro de uma escola, né? Uma escola de ensino médio. Durante alguns anos, a gente trabalha com essa ideia de que, ao invés de utilizar aquele sininho, né, na hora do recreio, utilize música, né? E você traz a frase, a primeira frase ali, que me traz também uma instigação, é Nietzsche, né? Você trabalhar Nietzsche dentro dessa perspectiva, na sua primeira frase, falar que Nietzsche, né? Fala que sem a música a vida seria um erro. Então, todo esse aspecto que você traz dentro da sua pesquisa, ele pode ser benéfico, sim, e ele pode ser utilizado. Eu também sou musicoterapeuta, pode ser utilizado como um projeto de pesquisa institucional na tua própria escola. Você conversar com a direção, conversar com a Secretaria de Educação e trazer isso aí para um ambiente mais amplo, né? Você trazer para esse ambiente mesmo educacional. Principalmente agora nesse processo de pandemia, a música está sendo um dos grandes aliados para que as pessoas não tenham um dia, né, um dia bastante grande assim. Então a música está no rádio, a música está no carro, a música está nas atividades escolares. Então foi bem pontuado isso no seu projeto. Então eu queria até pedir depois a permissão a você. Se eu posso estar apresentando esse mesmo material seu aqui para os alunos do curso técnico aqui na Bahia, né? Pedir essa permissão, no caso, se você permitir, no caso, né? Para a gente mostrar que não só aqui na Bahia, como no Rio Grande do Sul, como em São Paulo, a música tem esses benefícios, como qualquer outro lugar do mundo, né? Mas tem um outro porém. A música tem poderes hipnóticos, né? A música tem todos esses poderes assim, formidáveis, então ela pode estar trazendo também alívio de dores, de sofrimento, de estresse, né? A música tem toda essa ideia terapêutica. Então, parabéns pela sua
sua apresentação e pelo seu trabalho. Obrigada. Agradeço ao avaliador Gabriel. Agora eu gostaria então de convidar a avaliadora Gláucia, por gentileza. Oi, Mariana, parabéns pelo seu trabalho. Eu não sou da área da música como o Ícaro, mas eu gosto bastante de música e realmente é terapêutico naquele momento de estresse, naquele dia puxado. Então, quando você está triste, né? Ela sempre ajuda bastante. É muito importante trabalhar isso na situação de alunos da educação básica, porque a. Não só da educação básica, mas alunos, de uma maneira geral, tem uma pressão bastante grande sobre o que você vai ser quando crescer, ou o que você quer fazer de faculdade, né? Então, você utilizar coisas de conhecimento dele, coisas que ele goste, que ajudem ele a relaxar, é sempre importante nesse processo de crescimento. E aí eu tenho duas perguntas para você, que elas são bem rápidas assim. Primeiro é se tem um espaço na escola que é deste que você pode utilizar para desenvolver esse projeto, né? Que espaço que foi utilizado isso, se foi dentro da própria sala de aula, se os alunos têm aula de música na grade da escola e aí vocês aproveitaram esse momento para fazer essa atividade, em que momento essa atividade ela foi desenvolvida? Então, quando a gente realizou essa atividade, foi numa amostra no colégio, uma feira de ciências. Então, foi no ginásio da escola e foi numa sala lá no ginásio. Eu acredito que a gente não tem aula de músicas no colégio, mas tem algumas salas que talvez pudesse ser utilizada para isso. E aí a segunda pergunta é como é que esse questionário ele foi aplicado para os alunos? E nessa segunda etapa, se vocês pensam em fazer da mesma forma que fez no, em 2019, ou se vocês pensam em mudar alguma coisa? Os formulários a gente distribuiu depois que eles saíam de grupos dessa sala. A gente distribuiu para eles preencherem ali mesmo na uma mesa que a gente tinha fora da sala. E esse ano a ideia era realizar com os alunos do terceiro ano do ensino médio, talvez numa sala de aula normal, enquanto eles realizam algumas atividades e a gente coloca músicas. Certo, perfeito. Muito obrigada. Obrigada. Agradeço, vereadora Gláucia. Agora eu gostaria de convidar a vereadora Ícaro, por gentileza. Não tenho como começar de outra maneira, senão parabenizando pelo seu trabalho, Mariana. De fato, a proposta é muito interessante, né? Eu acho que você, juntamente com o seu avaliador, vocês foram muito assertivos na escolha do tema, né? Eu não sei se de fato você já é envolvida com isso, ou se você sentiu a necessidade do momento, né? Porque a pesquisa também, ela parte desse pressuposto, né? Que existe uma necessidade, por conta disso a gente pesquisa. Mas independente, eu acho que vocês foram muito assertivos nisso, é de fato muito relevante para o momento que a gente está vivendo. Nós estamos nunca teve tanto aumento com problemas relacionados à saúde mental, e a música, de fato, ela tem contribuído bastante para diferentes pessoas nesse sentido, tá? E daí, se você me permite, eu tenho umas considerações. Na verdade, eu fiquei um pouco inquieto, algumas perguntas durante a leitura, e aqui eu fiquei na expectativa de ser respondido no teu vídeo. Eu queria saber algumas coisinhas básicas também, tá? E uma contribuição. Eu acredito que seja uma contribuição. Vou começar pela contribuição e depois eu te faço as perguntas. Quando a gente fala de metodologia, a gente precisa entender que é o caminho que vai me levar para algum algo, para a realização de algo. É o caminho que você trilhou durante a sua pesquisa para chegar aos seus possíveis resultados. E daí, Mariana, eu não senti muita clareza de como foi desenvolvida a sua metodologia, os passo a passos, como foram
os métodos que você utilizou. Eu acho que, sem sombra de dúvidas, o seu trabalho, assim como o professor Gabriel trouxe, tem um potencial gigantesco de você desenvolver, junto com o seu colégio, até de algo maior, né, de você mergulhar aí mais a fundo. E pensando nessa perspectiva, a gente precisa dar uma melhorada na metodologia, né? E você também chega a pontuar a respeito dos meninos do terceiro ano. Aí, agora, uma pergunta que eu tinha colocado, eu entendi, ainda não chegou a desenvolver. Não foi isso? Eu acho que você não conseguiu desenvolver. Aí eu coloquei aqui, ué, ela colocou os meninos do terceiro ano, mas cadê os resultados? Então, na verdade, ainda não chegou a desenvolver por conta das questões. Então, beleza, tá tudo certinho. Então, a minha consideração é a respeito dessa metodologia, a gente precisa dar uma trabalhada nisso. E uma outra consideração é que, quando eu estava pesquisando algo relacionado a isso, eu vi que existe um periódico, tá? Se você quiser anotar, um periódico eletrônico em psicologia que traz alguns trabalhos de pesquisadores que estão nessa mesma perspectiva que você, né? De trazer as contribuições da música para a saúde mental, né? E daí, quais foram as minhas perguntas? O seu questionário, ele foi um questionário estruturado? Os estudantes, eles tinham liberdade de pontuar algo fora daquilo que estava lá nas perguntas? Você chegou a ter, por exemplo, usar um outro instrumento como uma entrevista, ou foi somente um questionário? Você também fala de um professor de yoga. Aí eu queria que você deixasse assim um pouquinho mais claro para mim por que esse professor de yoga. E, por fim, os estilos. Eu acho que você falou aqui rapidão dos estilos que você colocou a galerinha para ouvir, e daí depois você me diz o porquê também desses estilos. Então, eu trouxe as duas contribuições, que daí você vê com o seu orientador, se faz sentido, e as três perguntas é o estilo, o porquê desse estilo, se o questionário ele foi um questionário simplesmente estruturado, e por que um professor de yoga ele também foi entrevistado, tá, Mari? Então, mais uma vez, sem sombra de dúvidas, a sua pesquisa tem um potencial de você desenvolver algo ainda maior. Parabéns para você e parabéns para o seu orientador. Obrigada. Na época eu fazia aula de yoga e o professor ele utilizava música nas aulas, então eu, com o mesmo modelo mais ou menos de questionário, eu fiz as perguntas para ele. Foi uma entrevista oral e gravada. E o modelo de questionário eram perguntas, a maioria era pessoal, perguntando o tipo de música que as pessoas gostam, se elas acreditam, como a música pode influenciar na vida das pessoas. E também perguntando algumas coisas no início, como formação acadêmica, idade, gênero, mas a maioria eram abertas e de respostas pessoais. Os gêneros que eu escolhi, eu busquei escolher estilos de música mais variados possíveis para ver como as pessoas se sentiam escutando cada um deles. Então, eu tocava, quando os grupos entravam na sala, eu tocava de forma aleatória e os estilos mais variados possíveis. Ok, respondido. Eu só perguntei a questão do questionário, porque eu acredito que mais para frente, que eu não tenho dúvida que você vai dar uma sequência aí na sua pesquisa, a questão da entrevista pode ser um instrumento que você consiga coletar muito mais dados, né? Produzir, na verdade, muito mais dados, e aí vai enriquecer ainda mais o seu trabalho. Certo, muito obrigada, vereador Ícaro. Então, agora a gente vai dar continuidade para a próxima equipe. O ID 61193, tendo como título O Processo Argumentativo dos Estudantes do Ensino Médio, Análise Funcional Cognitiva das Redações Modelo Enem. Na cidade de Contagem, Minas Gerais, e tendo como estudantes
Lembrando, né, que eu posso acabar citando orientadores também. Dalmo, Suelen, Érica da Costa da Silva. Os participantes se encontram? Eu já vi que assinou aqui. Beleza, então. Muito obrigada. Eu vou rodar o vídeo de apresentação de vocês. Olá, meu nome é Dalmo Busato e eu vim apresentar para vocês o projeto O Processo Argumentativo dos Estudantes de Ensino Médio, Análise Funcional Cognitiva das Redações Modelo Enem. Como eu disse, meu nome é Dalmo Busato, eu sou estudante do CEFET-MG Campus Contagem e esta pesquisa é financiada pelo CEFET-MG e pelo CNPq. Este trabalho é elaborado e conduzido dentro do grupo de pesquisa em Linguagem, Cognição e Variação. E as orientadoras deste estudo são as doutoras Suelen Érica e Priscila Tulipa. O roteiro dessa apresentação está presente na tela. Nós começaremos pela introdução, depois pela metodologia, depois os resultados e, enfim, a conclusão. A introdução, dando início propriamente, o Exame Nacional do Ensino Médio é a maior porta de entrada para as universidades públicas brasileiras, além de uma das mais importantes métricas educacionais disponíveis atualmente no Brasil. O Enem é composto por cinco provas, dentre elas uma redação do tipo dissertativo-argumentativo, onde o estudante deve argumentar sobre um ponto de vista relativo ao tema de ordem social, científica, cultural ou política. O que normalmente se espera após todo um longo período de formação dos estudantes é que eles produzam textos coesos, coerentes, com uma boa construção de sentidos e que respeitem a norma padrão da língua. Entretanto, quando analisamos o desempenho dos estudantes na produção textual do Enem, observamos o um efeito contrário ao ideal. Vamos a alguns dados. Na última edição do Enem, a edição de 2020, a nota média dos estudantes na redação foi de 588,78. O número de estudantes nota 1.000 foi apenas de 28. E o número de estudantes em redação nota zero foi 87.567. Quando nos voltamos aos estudos anteriores, que se dedicam a analisar o uso das estruturas linguísticas e a construção argumentativa dos estudantes no exame, nós percebemos uma grande dificuldade dos discentes na articulação e na construção argumentativa no texto. A Koch, ela vai afirmar para a gente que a argumentação é o ato linguístico fundamental, dado que a todo momento, nós, seres humanos, estamos realizando juízo de valor, persuadindo e defendendo nossas ideias e nossas concepções de mundo. Cabral, em 2011, defende que, por sua vez, a argumentação é uma técnica consciente de programação e de organização do discurso, e para sua eficácia é necessário também uma escolha adequada dos recursos linguísticos. Um déficit no conhecimento linguístico-argumentativo não atrapalharia somente a nota dos estudantes no exame, mas influenciaria diversos aspectos da vida cotidiana deles, dada a abrangência da linguagem e da argumentação em nossas vidas. Nesse estudo, nós vamos abraçar a concepção de que o texto não é um objeto estático, enrijecido, homogêneo, e é, sobretudo, conforme pressupostos teóricos da linguística funcional cognitiva, resultado de diversos processos linguístico-cognitivos que acontecem na mente dos falantes. E, por meio deles, nós podemos compreender que as concepções que os estudantes possuem sobre o texto, sobre a linguagem, sobre a argumentação e de como construir a defesa de um ponto de vista no texto influenciam e impactam no processo realizado por eles na construção textual. O falante, ao produzir seu texto, deixa rastro dos seus processos cognitivos nas diferentes esferas do texto. Neste caso, o rastro deixado pelos estudantes poderiam nos dar importantes informações sobre o processo argumentativo realizado durante a escrita e o planejamento do texto. Nós temos, portanto, o objetivo principal deste estudo, que é analisar, conforme acabou o teórico-metodológico da linguística funcional cognitiva, o processo argumentativo realizado pelos estudantes de ensino médio nas redações Modelo Enem. Para isso, nós temos dois objetivos secundários, que é a defesa das abordagens educacionais em língua portuguesa baseadas no uso da linguagem
principalmente no que tange ao ensino da gramática e da produção textual, e o texto como objeto dinâmico, resultado de diversos processos cognitivos realizados pelos falantes, que integram linguagem, cognição e aspectos socioculturais. A metodologia utilizada no estudo se resume nas análises estatísticas e linguísticas das produções textuais dos estudantes. As redações foram coletadas de um banco de redações online gratuito, disponível na internet, mantido pelo site Brasil Escola. Agora nós vamos entender um pouquinho mais da linguística funcional cognitiva. A linguística funcional pode ser compreendida como uma corrente linguística que se preocupa em estudar a relação entre a estrutura gramatical e os diferentes contextos comunicativos em que elas são utilizadas. Em suma, a abordagem funcionalista procura explicar as singularidades observadas no uso da linguagem, analisando as condições discursivas em que se verifica esse uso. A linguística cognitiva, por sua vez, é uma corrente de pensamento linguístico em que se assume, de maneira bem resumida, que a linguagem reflete padrões de pensamento. O diferencial da linguística cognitiva, em comparação a todas as outras escolas de pensamento, é que ela assume a linguagem como reflexo de certas propriedades e características fundamentais da mente humana. Fauconnier, que é um célebre pesquisador da linguística cognitiva, ele compara a relação entre linguagem e sentido a um iceberg. A linguagem invisível é apenas a ponta do iceberg da construção invisível dos sentidos que acontecem enquanto nós pensamos e falamos. Além disso, no nosso estudo a gente considera as teorias da mesclagem conceptual e dos espaços mentais, pesquisas em linguística textual com viés cognitivista e pesquisas de cunho educacional e língua em uso, com foco no ensino e na aprendizagem da produção textual. O que a nossa pesquisa evidenciou até agora e o resultado de maior impacto que nós encontramos é que, por meio das análises textuais utilizando o aparato funcional cognitivo, nós podemos perceber que as conceptualizações prévias dos estudantes sobre a argumentação e a utilização dos recursos linguísticos impactam no processo argumentativo dos mesmos. Este movimento ele está presente em estudantes de alto e baixo desempenho, considerando as notas obtidas na redação, o que demonstraria que esse é um fator generalizado entre os discentes. Movimentos comuns nesses casos são a utilização dos operadores argumentativos apenas como recursos coesivos interparágrafo ou apenas interparágrafo. Existem aqueles ainda que não utilizam nenhum dos dois casos ou que utilizam equivocadamente de acordo com a norma padrão. Todos esses movimentos geram quebra, descontinuidade ou ainda não coerência entre as sequências veiculadoras de sentido, que conectam e percorrem o texto e são fundamentais para a representação e compreensão do discurso. Nós acreditamos que esses fenômenos se originam de uma não conceptualização dos estudantes sobre o tecimento e a construção adequada da coesão e da coerência no texto. Conforme a nossa hipótese, ainda preliminar, os discentes que utilizam apenas elementos coesivos intraparágrafo conceptualizariam o texto, especificamente o parágrafo, como um bloco maior, construído por pequenas partes que precisam estar conectadas entre si, mas não necessariamente com o texto como um todo, como mostra a imagem ao lado. Os estudantes, por sua vez, que utilizam apenas os elementos interparágrafos, conceptualizariam o texto como um conjunto de parágrafos que precisam estar conectados entre si, em uma espécie de teia, mas não compreenderiam o parágrafo como um objeto construído por diferentes partes pequenas, que também precisam estar conectadas entre si. Por fim, o discente que realiza os dois processos compreenderia o texto como um conjunto de parágrafos que precisam estar conectados entre si. Ademais, eles conceptualizariam também cada um dos parágrafos como resultado da comunicação de diversas ideias, que são complementares entre si, unidas na superfície textual, e isso tudo garante uma construção de um bloco interconectado e coerente, que de maneira linear constrói a defesa do argumento. Nós observamos muitos outros fenômenos no nosso corpus, como, por exemplo, o que tange à coesão lexical, referenciação, anáfora, catáfora, tempos verbais, vozes do discurso, polissemia, fórmulas textuais e concordância sintática nos textos. Entretanto, as análises para esses fenômenos ainda estão em andamento, e qualquer apontamento realizado aqui seria precoce e imaturo, sendo necessário maiores discussões para o levantamento dos resultados. As concepções presentes no texto dos estudantes são oriundas da sala de aula e do ensino e aprendizagem na disciplina de língua portuguesa. E conforme diversos pesquisadores anteriores,
As pesquisas, as raízes destes problemas estariam no tratamento dessas classes e da língua, da gramática, da argumentação na sala de aula, que seria uma abordagem distante da língua em uso e, portanto, distante também do próprio aluno. Segundo Antunes, o estudo dos conectores nas gramáticas e nos livros didáticos não ultrapassa um olhar meramente classificatório, com exemplos que são tão artificiais que levam o uso das estruturas para parecer algo não comum à nossa atividade verbal do dia a dia. Eles também mal fazem referência ao uso dos conectores para coerência ou nos usos reais da linguagem cotidiana, e nem chegam a citar a função na organização do texto ou na condução da orientação argumentativa, que é o caso, por exemplo, da redação modelo Enem. A Koch e o Travaglia, eles complementam dizendo que esses elementos coercivos são trabalhados na gramática com um olhar meramente descritivo ou normativo, e não atingem a dimensão produtiva do ensino, e que ela poderia ser alcançada se nós trabalhássemos a gramática e o léxico, no caso dos elementos coercivos, dentro do funcionamento textual e discursivo numa interação comunicativa. Então seria, portanto, necessária uma abordagem da língua em uso. E para nós, apenas uma abordagem educacional baseada no uso da linguagem, em especial na construção da argumentação e dos recursos linguísticos para a coesão e para a coerência, levaria uma melhora dos indicadores nas produções textuais dos estudantes. Abordagens educacionais que, por sua vez, levassem os estudantes a refletirem sobre as suas práticas de escrita, sobre a natureza da argumentação e da linguagem, e principalmente a concepção do texto como objeto dinâmico, plural, polissêmica, de natureza múltipla, ou seja, metaforicamente, o texto como uma coxa de retalhos. Na formação dos professores, teriam esforços para o entendimento do texto como conjunto de infinitas conceptualizações cognitivas, e para além disso, do texto como fonte inesgotável de informações sobre o aluno, seus processos cognitivos e suas reflexões socio-interacionais, a produção textual como reflexo da própria voz e vida do estudante. O que nós podemos tirar disso tudo é que, conforme dito anteriormente, o projeto em andamento está na etapa de análise de textos e discussão de resultados. Os próximos passos são realizar mais análises e discussões, além da tabulação e comparação dos textos e panoramas entre diferentes grupos e notas obtidas nas redações. Buscamos, como resultado a longo prazo, promover a formação de alunos críticos, independentes e pensantes, com habilidades cognitivas sólidas, capazes de interpretar e produzir discursos, textos e argumentos coesos, coerentes e com ampla construção de sentidos no processo argumentativo. Muito obrigado. Certo, agora eu gostaria de convidar o aluno para que ele possa estar fazendo suas considerações finais. Acredito que eu falei bastante no vídeo e acredito que as demais dúvidas poderão ser sanadas logo a seguir. Mas eu gostaria, como o vídeo foi gravado há algum tempo, de explicar o que nós estamos fazendo atualmente no trabalho. Atualmente nós estamos realizando as análises estatísticas do texto, ou seja, mais quantitativas, para comprovar aqueles modelos cognitivos que a gente tinha previsto antes, sobre justamente como os estudantes conceptualizam a coesão e a coerência, processo argumentativo e a construção de sentidos no texto. Ou seja, nós estamos observando quantitativamente quantas vezes essas estruturas aparecem, de que forma elas aparecem, onde aparecem, para comprovar as nossas hipóteses preliminares. Para além disso, a gente está percebendo que a coesão, ela tem uma intrínseca relação com a organização do pensamento e, de certa forma, também com a organização do texto. Ou seja, antes do aluno colocar no papel todo um processo adjacente que já vem anteriormente como texto, como produto, e também como um processo de processos mentais que ocorrem antes mesmo da escrita. E por fim, passos futuros da nossa pesquisa é terminar primeiras análises quantitativas, comprovar ou não as hipóteses preliminares e partir para análises mais exploratórias no sentido experimental, assim que a pandemia acabar, lidar com textos reais de alunos e promover questionários, pesquisas ou pesquisas no campo experimental da linguística cognitiva, como, por exemplo, em rastreamento ocular ou em usando
aparato computacional para fazer melhor análise automática dos textos, utilizando, por exemplo, a inteligência artificial. Muito obrigado. Agradeço, estudante. Agora eu gostaria de convidar, então, o avaliador Gabriel, por gentileza, para estar fazendo as considerações finais. Boa noite, Dalmo. Parabéns, parabéns pela sua apresentação. Trazer também para o meio da pesquisa um tema bastante. O Enem, né? O Enem, redação do Enem. Então, é um tema bastante polêmico, né? Como é que se avalia as redações do Enem, né? Então, isso é uma pesquisa bastante ampla, né? E eu creio que também não houve um cronograma específico, porque eu creio que essa pesquisa aí vai ser longos e por longos anos. Então, assim, falar de Enem, né? Falar de Enem, falar de redação. Na sua pesquisa, você traz a redação como um entrave entre o escrever, né? Escrever uma redação e demonstrar cognitivamente essa escrita, né? O entendimento de como escrever. O Enem, ele tem esse processo, né, hoje, que é um dos maiores meios de entrada nas universidades, em que os avaliadores das redações, eles trabalham com o sistema de ITR, né, ITR, no linguajar popular, quer dizer anti-chute, um meio de fazer uma avaliação em que evite que o aluno faça esse processo de chutar, né? Então, os temas do Enem é até polêmico, né? Quando termina as provas, o aluno que tirou a nota 1.000 fez uma redação falando sobre o Palmeiras e tirou a nota 1.000. Um aluno tirou nota 1.000, falou a receita do miojo, né? E ele trouxe todo esse processo ali na escrita dele, argumentativa, que é o que se espera do aluno que está no processo de ensino médio, né? Mas lembrando que o Enem não é só para o ensino médio, né? O Enem, ele é aberto para qualquer estudante, qualquer estudante. Eu, inclusive, faço o Enem, né? Eu faço o Enem por questões pessoais. Eu gosto de fazer o Enem, né? Então, desde o início do Enem eu faço, né? Para dar uma balizada. Só que o Enem virou uma porta de entrave para as universidades. Então, quando o aluno ele tem na sua redação, que ele traz todos esses aspectos argumentativos, toda essa coesão que ele traz no seu texto, ele é avaliado somente por isso. Então, às vezes, a gente pode pegar uma redação do Enem, fazer uma avaliação. Geralmente, as avaliações do Enem é a DOC, né? São pessoas que são contratadas, e aí, se der empate, o terceiro avaliador, ele que faz tipo um voto de Minerva. Então, pode-se acontecer o quê? Que uma pessoa que ela não cursou ensino médio completo, né? Foi lá, fez um processo supletivo ou qualquer curso preparatório, e ele faça um cursinho específico para Enem, para Enem não, consiga obter lá uma nota 1.000. Então, deixando de lado todo o aprendizado da área de língua portuguesa, de literatura, e eu já me deparei muitas vezes com alunos que teve uma nota muito boa no Enem, 900, 800. Agora, em língua portuguesa, ele não conseguiu alcançar, né? Nem próximo. Então, o próprio sistema do Enem, quando o aluno ele termina, né? O aluno, quando eu falo, não é só aluno do ensino médio. Ao final das avaliações das redações, tem um barema específico, né? Que tem uma pontuação, vamos lá, de um barema específico de 0 a 10 para argumentação. E esse tipo de barema é específico para situar o candidato, né? Aonde foi que ele chegou. Então, lá tem um indicativo também, né? Ah, a sua redação ficou entre 500 a 700. Você está a X%, né, de pessoas no Brasil que teve essa. E também vira até uma questão social, né? Por exemplo, a Bahia, poucas escolas na Bahia conseguiu
obter essa nota 1.000, os alunos conseguirem essa nota 1.000. Então, isso vira também até uma forma, né, de vocês pesquisarem, porque em alguns lugares, na sua própria pesquisa, em alguns lugares do país, esses alunos não conseguem obter essa nota, né? Então, eu observando todo esse processo que da sua escrita, e vi que está um processo bem amarrado, né? Uma pesquisa bem amarrada, referencial teórico muito bom, muito, muito bom mesmo. Eu espero me desembolsar mais um pouquinho na frente das leituras, assim, das suas citações. Mas o que eu senti falta foi essa questão desse cronograma, né? Pode falar, Pró. A professora quer falar, professora Suélia? Levantou a mão. Então, assim, pode falar, Pró. Quer falar? Ouvi um levantar de mão. Então, para não me delongar mais, então, a pergunta que eu faço a você. Você vai pesquisar posteriormente, quando você sair do ensino médio, por exemplo, vai continuar essa pesquisa? Vai querer levar essa pesquisa para uma graduação? Vai querer levar essa pesquisa para uma pós-graduação? Esses fatos que te incomodou na sua pesquisa, vai trazer algum benefício em relação à academia, né? Isso vai trazer um benefício maior assim na sua pesquisa? Então, assim, parabéns por você ter pesquisado, parabéns pela sua apresentação também. Você tem uma apresentação muito boa, consegue fazer com que aconteça um entendimento bastante, né, bastante complexo assim, com poucas palavras. Então, muito parabéns, viu, pela sua apresentação. Muito obrigado, professor. Agradeço ao avaliador Gabriel. Agora gostaria de convidar a avaliadora Glaucia, por gentileza. Oi, boa noite, Dalmo. Então, eu vou começar dando parabéns pela sua apresentação. Você tem uma oralidade muito boa, sua dicção é muito boa, você fala muito bem, sua fala é muito tranquila. E isso mostra a sua segurança naquilo que você está fazendo, desenvolvendo. E isso é muito bom enquanto pesquisa, né? Você conseguir falar bem sobre aquilo que você está fazendo. Eu tenho três perguntas para você. A primeira é quantas redações foram analisadas nessa etapa, né, que vocês levantaram, e se você está fazendo essa análise de forma manual. Essa pesquisa é uma segunda fase de uma pesquisa que nós levantamos anteriormente. No primeiro ano da pesquisa, nós ficamos exclusivamente no uso dos operadores. Então, a gente analisou 170 redações Modelo Enem daquele banco de redações. Essa pesquisa virou um artigo que eu até cito nos parágrafos. Então, após levantar o corpus, definir quais redações que nós iríamos utilizar, nós formulamos o corpus, fizemos a pesquisa do ano passado e, com base nas observações que a gente deixou na conclusão desse primeiro artigo, que nós compomos a continuação da pesquisa nesse segundo ano. Qual era a sua segunda pergunta? Era a quantidade É de se você está redações e fazendo a análise manual de cada uma dessas redações. não, nós utilizamos na primeira pesquisa a linguagem de programação R e o software RStudio. Ah, sim. E aí, a minha última pergunta é se você, enquanto estudante que vai passar para uma nova fase daqui a pouco, se você tem alguma proposta para ajudar esses estudantes na hora de argumentar na redação, de construir uma argumentação, né, se analisando a forma com que eles constroem ou não constroem os argumentos, se você teria, por exemplo, alguma sugestão de atividade para ser desenvolvida nas escolas ou alguma oficina ser oferecida por vocês da pesquisa, né, que estão desenvolvendo a pesquisa, para contribuir com essa mudança de cenário argumentativo. Eu acho assim que, ao contrário do que a gente ouve por aí, que os estudantes brasileiros vão mal na redação do Enem porque o brasileiro não sabe escrever, eu não concordo com isso. Eu acho que é um problema metodológico de trabalhar em sala de aula, né? Então eu acho que vai muito da formação docente e de políticas públicas na matriz curricular, de colocar o texto em evidência em sala de aula mesmo. Colocar o texto e a língua que o aluno tem contato no dia a dia, promover esse contato, né?
Então, eu acho que os esforços devem estar concentrados na formação docente e de como pensar, né? Não mostrar algo pronto, mas tentar construir junto com os professores de maneira coletiva materiais didáticos ou estratégias que possam trabalhar o texto como ele de fato é, sem fórmulas, né? Porque a gente vê muito isso, ah, aprenda uma fórmula para escrever a redação do Enem, ou toma esse parágrafo pronto. Porque você pegar uma voz que não é sua, um texto que não é seu, e um processo cognitivo que também não é seu. Então, é pensar nesses esforços junto com os professores, né? Cada escola é uma realidade. Nós somos um país muito grande e diverso, mas eu acredito que essa porta e essa ponte de diálogo tem que estar aberta. Certo, perfeito, Dalmo. Obrigado pela resposta. De novo, parabéns pelo projeto. Parabéns, Suelen e Priscila, pelo orientando e pela pesquisa que está sendo desenvolvida. Agradeço à vereadora Gláucia. Agora eu gostaria de convidar a vereadora Ícaro, por gentileza. Muito boa noite, Dalmo. Já dei vários uau aqui, cara. Você de fato é um pesquisador muito maduro. A sua pesquisa ela reflete o quanto que você está entusiasmado, quanto que você quer ver acontecer, né? Isso é tão incrível que você vai transparecendo para a gente e a gente vai se envolvendo. Eu não sou dessa área da tua pesquisa, mas me dá uma vontade de estar sabendo mais, de te ouvir mais, você aí respondendo os colegas, isso é bacana demais, sobretudo quando a gente está diante de um tema que é extremamente desafiador, né? A gente está falando do Enem e da redação do Enem, né? Como o professor Gabriel falou, então, de fato, eu vejo você, além de um pesquisador muito maduro, eu vejo você também como um pesquisador corajoso, né? Então, de fato, eu preciso parabenizar, dizer que eu fui extremamente contagiado com a sua apresentação, com a sua pesquisa, desde quando eu estava lendo, né? E depois, quando você apresentou o vídeo e foi respondendo aqui aos colegas e trazendo as suas considerações finais, muito bom. A sua pesquisa, de fato, ela é extremamente necessária. Tá? Eu quero só saber de você algumas coisinhas. Por exemplo, eu senti falta no teu texto de quando tu fala lá das competências, né? Que obviamente você está falando daí da BNCC, que tem algumas exigências, né, pro estudante da educação básica e tudo mais. Aí você joga lá competência 3 e 4. Que competências são essas, né? Eu acho que talvez alguém que não seja envolvido na área precisava saber que competências são essas, né? Uma outra curiosidade é que eu nem imaginava que existisse banco de redações. E aí eu quero saber de você, cara, qual que é a confiabilidade desse banco, né, de redações? O quanto que você acredita que ele seja confiável? Você também escreve algo assim que os estudantes eles são encorajados a submeter suas redações, né, para esse processo avaliativo. Eu fui dar uma olhada lá no site, daí eu vi, de fato, você é bem fiel lá à proposta do site, isso é bem legal. Mas quem que encoraja? São os professores? Eu já vi que você traz essa carga de responsabilidade para o processo formativo do professor, e eu acho que é isso mesmo, não tem para onde correr, né? É o professor que vai ensinar o menino basicamente a se desenvolver enquanto um escritor de redação. E daí eu pergunto isso para você, né? A confiabilidade dos dados, e eu tenho algo que eu não sei se cabe na sua pesquisa, ou se de fato você falou e eu me deixei passar, que é a questão, sobretudo, social dos estudantes, porque, por exemplo, por que que eu digo, eu não sei como vocês todos aqui nessa noite, né, encaram, mas eu vejo a redação do Enem extremamente problemática, porque nem todo mundo é alcançado, e quando a gente fala nem todo mundo, é uma parcela muito significativa, existem temas que são absurdamente seletos,
Né? Existem pessoas que vão conseguir desenvolver alguma coisa diante daquele tema, daquela proposta de redação. Existem outros que não vão de jeito nenhum sair de lugar nenhum, né? E todos os finais de avaliação e tem aquelas confusões toda e tudo mais. Então eu pergunto para você assim: será que cabe também trazer, ou se você trouxe, eu me passei despercebido, essa discussão a respeito do processo formativo do sujeito, para além dessas questões linguísticas, ou você pode também me responder tranquilamente? Não, Ícaro, a questão da minha pesquisa é somente mesmo a linguística, porque no meu ponto de vista, mesmo que eu tenha todas as habilidades e técnicas e competências desenvolvido, se eu não souber falar sobre esse texto, se eu não tiver nenhuma experiência, nenhuma vivência, nada desenvolvido no meu processo histórico, eu não vou conseguir escrever, entende? Então, basicamente é isso. Eu vou parar de muito elogio aqui, até porque eu colocaria as mesmas coisas que Gabriel trouxe aí a respeito do futuro, sem sombra de dúvidas, não é uma pesquisa somente para o nível médio. É isso, cara. E parabenizar suas orientadoras, porque você, por mais que você seja tão incrível assim o quanto você nos demonstrou nessa noite, eu não tenho dúvidas que elas têm uma influência muito grande nisso também. Então, parabéns, professoras, e mais uma vez, parabéns, Dalma. Muito obrigado. Com certeza ela tem um papel muito importante nisso. Sobre os textos, inicialmente a gente não gostaria de fazer essa análise por meio desse banco de dados, mas devido à pandemia, se tornou inviável produzir textos, e coletar esses textos dos alunos ali presencialmente, né? Então, por isso nós tivemos que usar esse banco de dados. Eu acredito que o que encoraja os estudantes a levarem é que nós sabemos que ter um cursinho e ter correções de redações, um preparo para a redação do Enem no Brasil, é um privilégio de classe e de renda. Então, quando um site se oferece a fazer essa correção gratuita e por especialistas, os estudantes são estimulados a enviar, inclusive por professores, né? Porque professores com muitos alunos, com muitas turmas, não conseguem fazer tantas correções de redações assim. Então, eu acredito, e como você pode ver lá no site, são muitas redações que eles corrigem, eles têm um banco de professores muito grande. Então, eu acredito que essa seja a principal motivação, devido, lógico, a um cenário que a gente não gostaria, né? Mas devido ao aluno não ter essa capacidade, essa possibilidade de correção na escola e busca uma preparação, então ele vai atrás dessas alternativas e encontra o Banco de Redações do Brasil Escola. E sobre os temas das redações, é possível, e a minha professora Suelen, ela é uma sociolinguista, então fazer essa correlação entre os aspectos e o aparato social e a redação do Enem, nós sabemos que dependendo aí da região e das variáveis socioeconômicas como classe, renda, o desempenho com certeza vai ser diferente. O MEC não possui nenhum estudo sobre isso, a gente procurou porque, como eu defendo, os aspectos socioeconômicos e a cognição são duas faces de uma mesma moeda, uma influencia a outra, assim, a gente nem consegue dizer onde uma começa e outra termina. Ok, então a gente acredita que deve sim, mas o MEC não tem nenhuma pesquisa para isso e para realizar demandaria tempo e que eu não tenho nesse exato momento ainda. Agradeço ao vereador Ícaro e agradeço também ao estudante. E agora, então, vamos dar continuidade com o terceiro grupo de hoje. Com o ID 61794, tendo como título do projeto Admiradores de Adolf Hitler, a influência da ideologia nazista em movimento, de Leme, São Paulo. Participantes: João ou Juan, Caetano Guerra, Murilo, Paulo Henrique, Marcos Kenji. Se encontram? Sim. Ok, então, eu vou rodar o vídeo de apresentação de vocês.
O nazismo. Há décadas atrás na Alemanha surgiu o partido de extrema-direita que, com o tempo, acabou chocando o mundo com todos os seus ideais, eliminando, exterminando pessoas, dezenas de milhares de pessoas, simplesmente por conta da sua cor, etnia, nacionalidade ou opinião que fosse contrária às desse movimento fascista. E por mais que grande parte das pessoas seja contrária e discorde de grande parte das ideias e propostas desse partido, ainda assim há pessoas que não só concordam, mas também acabam admirando o infame velhinho do bigode esquisito, mundialmente conhecido como Adolf Hitler. Mas como que, mesmo com essas ideias loucas, esse cara conseguiu atingir tantas pessoas e gerar consequências que a gente tem que encarar até hoje? Bom, o princípio é simples. Na época, com a falta de informação, os discursos extremamente nacionalistas, com um teor muito xenofóbico, no qual glorificava a supremacia branca como uma coisa como uma raça superior à raça ariana, acabava inspirando o famoso Zeitgeist alemão, que deixava as pessoas realmente eufóricas com os discursos do Hitler, o que fez com que muitos acabassem integrando as ideias nazistas no seu cotidiano, assim, e desenvolvendo essa empatia por esse tipo de governo totalitário. Porém, ao mesmo tempo que essas ideias conseguiram reunir o povo alemão dessa forma, gerou inúmeros problemas para outras pessoas. Como o discurso era sempre muito xenofóbico, preconceituoso e adverso a diferenças como opção sexual, aparência física, né, étnica, os negros, os judeus eram sempre perseguidos, isso rendeu uma série de preconceitos que a gente ainda consegue ver na sociedade atual, mesmo com o avanço das informações, do acesso à informação e do mundo globalizado. O que, de certa forma, é uma consequência muito mais fácil de se ver. Porque com a chegada da internet, o mundo realmente ficou muito mais globalizado e muito mais próximo um do outro. É muito mais fácil ter acesso a informações e culturas de outros lados do mundo de maneira muito mais rápida. Porém, isso também conseguiu possibilitar com que pessoas ainda com essas ideias nazistas consigam atacar com mais facilidade outras pessoas com uma maior segurança, porque a internet possibilita essa maneira de criar contas falsas ou ocultas, assim deixando as pessoas livres para colocarem o que bem entendem lá e disseminar essas ideias, manipulando pessoas de todas as idades. E é aí que a gente chega na nossa pesquisa, que foi levantada com 120 alunos aqui do primeiro ano do ensino médio, para identificar como essas pessoas começaram a ter contato, opiniões, o que elas pensam sobre o nazismo na sociedade atual. Com isso foi feito um levantamento com base em pesquisas diretas com esses alunos, e por isso eu vou mostrar agora os dados com meu outro amigo Murilo, que vai apresentar eles para vocês. 120 pessoas foram analisadas e perguntadas. A idade média dessas pessoas era de 15 anos. A maioria dessas pessoas eram brancas, o que podemos, assim, usar para melhorar nossos resultados na pesquisa, pois, devido esse movimento, defender a superioridade branca. E também temos que a maioria das pessoas apresentadas pela pesquisa são mulheres, o que nos dá um ponto que, geralmente, quem entra no nazismo ou compactua com as ideias nazistas são homens, mesmo eles sendo minoria na nossa pesquisa. Perguntamos para as pessoas onde elas ouviram dizer pela primeira vez ou tiveram o primeiro contato com a ideologia nazista. A maioria delas respondeu que foi na escola, a segunda maioria respondeu que fora em filmes e livros, e a terceira maioria respondeu que foi na internet. O que nos preocupa um pouco, pois na internet você tem acesso a muitos tipos de informação, o que pode acabar introduzindo uma ideia um tanto quanto errada ou até mesmo favorável ao nazismo. Perguntamos para as pessoas quais eram as primeiras associações que elas faziam referente ao nazismo. A maioria delas respondeu que foi a suástica, o que pode ser relacionado com vermos muito ainda esse símbolo presente nos dias de hoje, tanto pelos alunos mesmos que fazem nas carteiras, pelas pessoas que fazem em muros ou outras instituições, muitas das vezes até por realmente disseminar ou propagar essa ideia. E, devido ao Holocausto, muitas delas também responderam por causa do Holocausto, devido a filmes, livros que viram, e por ele ser um evento muito forte, assim, ele, por causa que o Holocausto, ele teve um impacto muito grande na humanidade, né? Perguntamos também para eles quais eram as suas primeiras impressões que lhes vinham assim na cabeça. 0,7% das pessoas responderam que eram simpatizantes, 7,3% das pessoas não tinham simpatia definida, ou seja, elas ficaram neutras, e 92% repudiavam o sistema. Esses 7,3%, eles são preocupantes, porque se você for parar para pensar, 7,3% muitas das vezes é porque eles não querem se manifestar sobre esses assuntos por medo de se manifestar tanto a favor quanto contra.
ou até mesmo eles não têm informação suficiente para formalizar uma ideia referente a isso. Outro número preocupante foi da pergunta que fizemos para as pessoas referente a se o regime nazista ele traria algum benefício para elas e para a sociedade em si. 4% disseram que sim e 96% disseram que não. Também foi feita a pergunta referente ao nosso país em específico. 2% disseram que sim e 98% disseram que não. Esses 2% que disseram que sim não conhecem o regime totalitário que foi e as atrocidades que ele causou, muitas das vezes por desinformação ou por não acreditar que aconteceu. A preocupação geral não são necessariamente os apologetas ou admiradores do nazismo propriamente dito. Os atuais neonazistas são facilmente monitorados e controlados pela polícia. O real problema são aqueles que permanecem no silêncio e votam em segredo em partidos de extrema direita, controladores e manipuladores de massas extremas, tomando atitudes que hoje são deploráveis. Esses que continuam em silêncio podem criar sites e disseminar essas ideias, além de, a partir de redes sociais, espalhar o ódio, racismo e preconceito entre as massas através de símbolos, palavras, gestos e desrespeito às diferenças. As pessoas identificadas como neonazistas são uma minoria, felizmente. Porém, ainda assim, a gente tem que sempre se manter atento para controlar essa pequena parcela da população que pode se aproveitar de falhas políticas ou de crises econômicas para tentar espalhar essas ideias de medidas extremas, manipulando e enganando as populações, criando novamente uma sociedade cheia de preconceitos. E assim, o papel da escola, através dos professores de ciências humanas, é fundamental para ajudar no posicionamento das pessoas em relação ao nazismo, mostrando exatamente o que foi feito e o que aconteceu na história desse movimento e todas as atrocidades que eles causaram na humanidade e as consequências que se refletem até os dias de hoje. A história não deve se repetir. Vivemos em um outro contexto, mas a ideologia nazista, mesmo que com outra roupagem, continua existindo e por isso é de suma importância que as escolas tomem partido sobre isso para diminuir cada vez mais o número desses adeptos e solucione esse problema que tanto pode fazer mal à sociedade no futuro. Ok, agora então eu estarei abrindo espaço de 5 minutos para que vocês possam estar fazendo as considerações finais. Boa noite, está dando para me ouvir certinho? Sim, se possível ligar a câmera. Eu liguei aqui, não está aparecendo? Não. Acho que eu estou com algum problema no meu notebook então, mas eu liguei aqui. Tudo bem então, pode prosseguir. O nosso projeto, na verdade, ele está na parte inicial ainda, porque como a nossa instituição que pega apenas os alunos do ensino médio, de várias escolas diferentes da nossa cidade, a gente não sabe exatamente o conteúdo que é dado e passado para esses alunos antes deles chegarem até aqui. E principalmente agora com o problema da pandemia, a gente tem que estudar remotamente, muitos alunos não tiveram acesso direito às aulas, e alguns professores também não conseguiram se adaptar, o que dificultou um pouco a passagem de informação, e com ideias de extrema-direita, também de preconceito e racismo, que tem crescido um pouco nesses tempos, a desinformação, ou talvez uma informação equivocada sobre o que foram esses movimentos, a extrema-direita, pode acabar crescendo nesse momento. A partir disso, a nossa escola resolveu criar um questionário para ver como esses alunos que acabam de entrar têm opinião ou visão sobre esses determinados assuntos. E nisso a gente chegou a identificar algumas problemáticas que vão ser resolvidas no futuro, identificando que alunos que não têm total noção sobre o que foi o nazismo, as matérias, né, de ciências sociais agora vão trabalhar isso para que no terceiro ano a gente faça um novo levantamento e veja se as opiniões mudaram ou o que exatamente aconteceu nesses dados. Que a partir deles a gente identificou um problema de que há uma porcentagem que realmente admira ou não entende corretamente o que foi esses movimentos. Referente à metodologia de pesquisa, a gente usou a ferramenta Forms e foram analisadas 120 pessoas. A maioria delas, no caso, tipo, por terem 15 anos, elas vêm de outras escolas, fazem a prova, no caso, por causa da pandemia não teve a prova, foi uma outro tipo de avaliação. Elas vêm de outras escolas, então a gente não tem um controle de como o pensamento dessas pessoas foi formulado.
E o objetivo da pesquisa é exatamente ver o que houve, o que aconteceu durante a pandemia, se elas tiveram contato com essas ideologias de maneira correta, pois também, se você parar para pensar, na internet, onde geralmente elas também podem pesquisar, você pode criar uma conta falsa, você pode disseminar uma ideia de uma maneira errada, e aí a pessoa vai lá, compra a ideia sem ter o conhecimento certo daquilo. E a escola tem um papel principal e primordial nesse sentido, para poder controlar isso, certo? E eu acho que referente a isso é isso mesmo. Só tem mais uma coisa que eu desejava falar, que é referente à família. Esses 10% que responderam que viram com a família, geralmente viram em livros dos irmãos, ou até mesmo os irmãos que mostraram, estavam estudando, viram na escola, que continua complementando a ideia de que a escola é muito importante para poder ajustar e controlar para que a ideia não se volte a ser pensada como uma coisa boa para a sociedade atual. Isso. Em referente à suástica, também tem um ponto muito interessante que é que a gente não necessariamente deve lembrar exatamente do símbolo, mas o que ele representou. Por exemplo, as pessoas lembram mais do símbolo, mas não lembram, não associam com as atrocidades que causou aquele regime. Então, o certo seria as pessoas associarem com o quão ruim foi aquele regime e não exatamente ao símbolo que ele é utilizado para representar. Agradeço aos alunos. Agora eu gostaria de convidar então o avaliador Gabriel Silva para que ele possa estar fazendo suas considerações finais. Em primeiro lugar, né? Trago um pouco de silêncio, né, em relação ao símbolo nazista, né? E assim, a sua pesquisa me fez a pesquisa de vocês aí me fez me sentir um pouco bem desse âmbito do que é avaliar, né? É bem impactante é bem impactante o seu modo de pesquisar, o modo de pesquisar através de formulário, é assim, perdoe, gente. Olha só, quando vocês trazem dentro da proposta de pesquisa de um fato que tem uma conotação e uma interferência internacional, né? O nazismo, ele não é de ambientes, ele é uma proposta internacional. Você tem que tomar bastante precaução em relação aos formulários. Porque a questão do formulário vai trazer um dado para você, né? Vai trazer dados. Então, eu observei que tem dados aí relacionados a pessoas que ainda têm o pensamento neonazista. Aí tem toda essa questão. Hoje vocês trouxeram também a questão da pesquisa na internet. Hoje, com um novo marco hoje, das informações, né? O Brasil hoje é praticamente blindado em relação a essas questões. Qualquer pesquisa que se faça em relação ao nazismo ou qualquer outro tipo de pesquisa relacionada a grupos extremistas, a Polícia Federal e a Agência Brasileira de Inteligência, ela começa a fazer, a linkar, né? O que é que esses pesquisadores fazem quando estão fazendo essa procura no Google? Eles mascaram o IP, né? Faz uma questão aí, comete outro crime. Mas outra coisa que eu queria perguntar a vocês. Quando vocês abriram o formulário e que viram que tem pessoas que ainda têm essa questão ainda de estar nesse processo de ideologia nazista, como foi que vocês, os seus orientadores, como é que eles se depararam com isso, né? Isso também é um X da questão, né? Vocês estão identificando pessoas que ainda têm, por mais que vocês sejam alunos do curso técnico. É um curso técnico que ele é concomitante com o ensino médio. E provavelmente vocês aí podem estar no processo de menor de idade, né? Como é que vocês se depararam com isso, né? As pessoas estão trazendo para mim através de um formulário dados relacionado a uma questão que abrange a humanidade, né? O nazismo, ele é uma questão contra a humanidade. Então, ao ler, me dar arrepio, imagine eu observando os formulários, né? Então, esses dados estatísticos que vocês trouxeram através de gráficos,
é muito preocupante, né? Então, eu peço aos orientadores e até vocês que estão nesse processo de pesquisa, que tem coisas que a gente não deve, né, mexer muito, né, nesses processos, que pode gerar também uma questão de ódio, né, uma questão de ódio mesmo. Tá pesquisando isso por quê, né? Então, eu peço encarecidamente, né, que vocês são muito prudentes, vocês trouxeram na sua pesquisa questões sociais, envolvendo as questões políticas, mas quando se mexe em processos que envolvem a humanidade, é um pouquinho assim, cautelosos. Essas pesquisas são cautelosas, porque vocês estão envolvendo fatores e fatores. Era só minha contribuição. Agora, a amarração do projeto de vocês está formidável, né? Uma pesquisa muito boa. Vocês foram através do formulário fazer uma pesquisa também. Esses formulários, eles ficam no e-mail, né? No e-mail que foi feito aí, ele vai ficar gravado, isso fica no e-mail. Então, eu acho que aqui na Bahia, né, aqui no processo do Nordeste, a gente não tem uma influência muito grande nessas questões nazistas, né? Mas o Sul, né, a questão do Sudoeste e em outras áreas do Brasil, esse nome é muito ativo ainda, né? É muito ativo. Então, parabéns a vocês aí, Murilo, João, os orientadores de vocês, pela brilhante pesquisa, né? Agradeço ao avaliador Gabriel. Agora eu gostaria de convidar a avaliadora Gláucia, por gentileza. Então, parabéns pelo trabalho, né, o Juan e o Murilo, que estão aqui presentes. O Paulo está quietinho ali, não falou ainda no chat, mas parabéns também pela pesquisa que está sendo desenvolvida. Né, assim como o Gabriel colocou, o assunto que vocês estão abordando é um assunto delicado que precisa ser bem trabalhado, a pesquisa precisa ser bem conduzida para você, ao invés de tentar investigar e solucionar um problema, não acabar gerando a curiosidade de outras pessoas quererem saber e acabar fazendo parte desses 2%, esses 2% não virarem 5%, 10% e 15%. Né? Então, a forma de lidar com a pesquisa e de desenvolver a pesquisa, ela é muito importante. Eu tenho três perguntas para vocês, que elas são bem rapidinhas, assim. Quais são os autores que serviram de base para vocês discutirem essas políticas extremistas, né? E quais que vocês julgam mais importante que, por exemplo, os jovens precisem ler para entender melhor e poder formar melhor opiniões a respeito desses assuntos extremos? Bom, alguns dos autores que a gente usou entram como Nilma, Vicentino, Neto, Salim, mas eu acho que o mais foi importante, que mais impactou, foi o Vidal Naquet, que analisa o movimento neonazista atualmente. E também o negacionismo, que é muito presente, e atualmente esse negacionismo veio crescendo bastante, a gente pode até ver essa questão com a vacina. Então, esse autor foi um dos mais importantes, esse aumento da desinformação foi o que gerou o princípio para a gente criar essa pesquisa e notar que realmente há um problema sobre isso. Seu Gnotto também é importante, porque ele trata sobre sites não nazistas que ainda existem, que é outra fonte que a gente acabou usando bastante, porque tem se espalhado esse tema ainda, por mais absurdo que pareça. Isso continua se espalhando e a gente acaba encontrando isso, e até aqui na nossa escola, infelizmente, apesar do número ser pequeno, é preocupante. E aí, a minha última pergunta é se vocês, né, enquanto pesquisadores, né, que vocês já estão nesse papel de pesquisador, se vocês preveem, né, dentro dos dados que vocês encontraram, alguma proposta para trabalhar essa conscientização histórica para esses 2% irem se reduzindo ao longo do tempo. Sim, justamente, o intuito desse questionário foi
notar o que acontece, a gente perceber um problema. Então, nesses 3 anos do ensino médio, será trabalhado isso nas matérias para passar a informação correta, que realmente foi o nazismo, e para que no final do 3º ano seja feito um novo formulário e relatar novamente se as opiniões mudaram, qual foi a reação dos alunos em relação à informação, que vai ser trabalhada de forma mais cautelosa e também detalhada sobre como o que realmente aconteceu, sempre passando o máximo de informação e bases cientificamente comprovadas para evitar esse negacionismo e também tratar esse problema aí. E aí vocês pretendem aprofundar essa pesquisa? Porque eu pergunto assim, esses 2%, apesar de ser dentro do universo que vocês pesquisaram, né, se parecer pequeno, ele é um número que a gente precisa ter atenção, né? E atenção no sentido de qual foi o motivo que levou os alunos a responderem isso. Porque a gente sabe que é aluno de ensino médio, quando vê um questionário, às vezes ele não leva a sério, né? Ele pode ter respondido porque queria fazer graça ou porque ele realmente tem alguma fundamentação neofascista ou nazista ou qualquer outro extremista desses, né? Então, se vocês pretendem aprofundar a pesquisa com outros levantamentos para ver se vocês conseguem identificar qual o fundamento dessa resposta, se ele está respondendo aquilo porque ele realmente tem esse pensamento extremista ou se é porque ele está respondendo o questionário de vocês de qualquer maneira. Então, a gente pretende fazer uma pesquisa daqui 3 anos, né, no ano de formação de quem entrou agora, para comparar. Justamente, não, a gente não consegue ter um controle muito amplo, né, na questão de seriedade dos alunos que entraram agora no 1º ano. Mas alguns deles deixaram algumas respostas. Por exemplo, a gente deu a oportunidade deles deixarem uma resposta de porquê. E, por exemplo, quem pesquisou na internet respondeu que era por curiosidade, outros já responderam que era por pesquisa de livros, filmes e tal. E a gente vai complementar só para fazer uma comparação de quem está finalizando o 3º ano do ensino médio e quem está entrando. Aí a gente vai pegar desses mesmos alunos, aí a gente vai comparar no final disso. Desculpa, tá? É que eu tô na escola e aí bateu o sinal aqui do técnico. Tá certo, muito obrigada, meninos. Parabéns pela pesquisa. Agradeço à vereadora Náusea. Agora gostaria de convidar o vereador Ícaro, por gentileza. Fala, meninos. Sem sombra de dúvidas, ao receber os trabalhos para uma leitura inicial, foi o trabalho que mais me chamou a atenção, foi o trabalho que mais me trouxe inquietações, que eu compartilhei com vários colegas aqui conversando sobre isso. Eu acho que antes de qualquer comentário, vale demais apenas vocês levarem em considerações o que os professores anteriores falaram, tá? Até porque eu vejo que vocês têm uma intenção de dar uma continuada, né? Então, de fato, precisa levar em consideração aí, sobretudo, o que o professor Gabriel trouxe, tá? E daí, uma vez que vocês têm essa intenção de dar uma continuada nesse processo de pesquisa, eu quero sugerir algo que eu acho que eu já sugeri hoje também para um outro trabalho, que é o seguinte: eu visualizo o objeto de conhecimento de vocês pedindo um outro instrumento para produção de dados. Durante a discussão, a conclusão de vocês, vocês deixam coisas em aberto. E isso porque vocês não colocaram no questionário. Mas mesmo se tivesse colocado no questionário, talvez vocês não conseguissem produzir com tanta qualidade como talvez, observe o que eu estou sugerindo, tá? Fosse uma entrevista. Eu acho que a gente tiraria essa dúvida que a professora Gláucia trouxe, né? Será que os meninos estavam brincando na hora de responder? Será que eles estavam levando a sério? Porque a entrevista, você vai estar ali junto com o seu entrevistado, e daí ele vai externar a opinião dele sobre isso. Então, eu acho que talvez a aplicação, a utilização desse instrumento de produção de dados, que é a entrevista, fosse um instrumento mais adequado.
adequado ao objeto de vocês. A produção de dados talvez não deixasse tantas lacunas, porque eu observo que durante a avaliação vocês meio que deixam coisas em aberto, por exemplo, assim, provavelmente comovidos. Ué, como assim provavelmente comovidos? Se não tinha lá na minha pesquisa, quando eu fiz com eles, eu não posso... Posso talvez sugerir que eles estivessem comovidos, porque eu não deixei margem para eles responderem isso, né? Então, eu acho que é exatamente isso, talvez abrir aí a possibilidade na maturação da pesquisa e na continuação de trocar, tá? É uma sugestão, óbvio, que vocês vão conversar com quem está vivendo com vocês a pesquisa e ver se isso, de fato, é melhor. Eu percebo também que a pesquisa de vocês, ela teve um universo... exclusivamente de menos de 18 anos. E daí vem uma problemática que é a ética da pesquisa, né? Sobretudo, novamente falando a respeito desse tema. Os entrevistados, eles receberam termo de assentimento livre esclarecido, os pais responsáveis, mãe, eles assinaram termo de consentimento. Eu acho que isso é fundamental, na verdade vale para todos os entrevistados, todos os projetos de pesquisa daqui, mas quando a gente está ali lidando, principalmente com menor de idade, uma pesquisa humana, a gente precisa ter um cuidadozinho com a ética. Senti um pouco de inconclusão na metodologia de vocês e no texto. Perceba que o vídeo de vocês foi maravilhoso, mas no texto que vocês enviaram, a revisão de literatura está aberta, gente. Certamente vocês vão querer publicar esse material, precisa voltar lá e dar uma ajeitada nessa revisão de literatura, porque vocês fizeram uma apresentação de vida muito boa, vocês apresentaram muito bem, claramente vocês estão apropriados disso, do objeto de conhecimento, disso que vocês conversaram aqui, responderam brilhantemente, então precisa voltar lá e preencher aquela revisão de literatura e concluir essa metodologia, tá certo? Parabéns pela coragem, novamente, eu acho que é uma pesquisa também corajosa, é necessário, eu acho que a gente precisa falar sobre isso, e também quero falar algo que eu assim senti, meu Deus, muito fantástico. Vocês trouxeram soluções para um problema, e dentro dessas soluções para o problema, vocês colocaram a escola, né? A gente tem visto a escola sendo vista não mais como a essência, né? Que é essa questão da produção de conhecimento, de criar... sujeitos críticos, pensadores, né? E vocês trouxeram a escola, o chão da escola como um lugar onde pode ser proporcionado esse debate e talvez, por que não, mudar a forma de pensar desses 2%, tá certo? Então, parabéns demais, gostei do que vocês apontaram como solução e sucesso aí nessa trajetória, tá bom? Muito obrigado. Agradeço a avaliadora Ícaro. Agora, então, iremos prosseguir com a próxima equipe. Na verdade, né, eu esqueci. Queria só perguntar para os avaliadores da noite se vocês gostariam de parar uns 10 minutinhos para o intervalo ou a gente pode continuar. Por mim, pode continuar, Brenda. Pode continuar? Beleza, então. Muito obrigada. Então, com o ID 61196, tendo como tema de projeto análise do perfil leitor da população brasileira de Londrina, Paraná, participantes Luiz Alcará Eugemo, Maria Laura, Sofia Pazin, sob orientação do professor Estevão e professor Murilo. Se encontram? Beleza, então. Estarei agora reproduzindo o vídeo da apresentação de vocês. Luísa. Oi, eu sou Maria Laura. E eu sou a Oi, eu sou a Luísa. Oi, eu sou Maria Laura.
E eu sou a Sofia. Nós somos alunos do Colégio Anglo-Londrinense e estamos aqui hoje apresentando nosso trabalho, Análise do Perfil Leitor da População Brasileira. O nosso orientador é o professor Estevam e o nosso co-orientador é o professor Murilo. No mundo globalizado, a leitura é essencial na transformação de um indivíduo em um ser social. E ela se torna política a partir do momento que um cidadão entende suas atitudes e argumenta a favor dessas. E ela se mostra cultural quando o indivíduo vê um mundo e olha de verdade o que tem à sua volta e percebe o quanto a sua vida é cheia de acomodação e poucos desafios. E a leitura, ela forma cidadãos com qualificação de compreensão de diferentes tipos de texto, visto que o leitor apto é quem interage com o texto que está lendo, identificando elementos explícitos e implícitos, ou seja, a pessoa consegue ler pelas nuances, identificando pequenos detalhes entre as estrelinhas e extraindo significados, os quais estão muitas vezes ocultos. O nosso problema inicial era qual o perfil leitor da população brasileira e quais os motivos para a falta de interesse pela leitura. A nossa hipótese foi que parte da ideia que a falta de leitura ela é motivada principalmente por 4 aspectos. A falta de tempo, a condição social e financeira, a falta de estímulo e a negligência do governo em relação a projetos relacionados à literatura. Bem, por que que nós escolhemos esse projeto, né? Por que que nós escolhemos a leitura como tema? Bem, então a gente escolheu porque nós três amamos a literatura, né? A gente viu que tem poucos estudos nessa área. Então, há uma escassez de dados e aí a gente não conseguiu... nessas pesquisas não tem uma identificação do perfil leitor no cenário brasileiro. Então, nós tivemos essa motivação. Bem, nosso objetivo é analisar o perfil dos leitores brasileiros e investigar os motivos para a falta de leitura, ao mesmo tempo estimulando. E na metodologia foi elaborado um formulário para coletar os dados e algumas perguntas que serão apresentadas nos próximos slides. Como resultado, o formulário obteve 566 respostas com pessoas de idade de 10 a mais de 60 anos. E a partir dessas respostas foi possível a realização de uma análise sobre o perfil leitor dos participantes. Na primeira pergunta foi analisado no gráfico 1, qual é a sua faixa etária? No gráfico 2, qual o seu gênero? No 3, qual a sua região? Com qual frequência você lê? Qual tipo de livro você lê? Sua família tem o hábito de ler? E se você lê, por qual formato? A leitura é importante na sua vida? E a única pergunta aberta foi, se você desenvolveu o perfil leitor, nos conte os fatores que te levaram a desenvolvê-lo. Se você não ampliou esse perfil, nos conte o porquê. Tendo como objetivo principal obter uma maior compreensão dos motivos dos entrevistados lerem ou não. Bem, as nossas considerações finais. Então, o objetivo dessa pesquisa foi analisar o perfil leitor da população brasileira. Então, a partir dos resultados, a gente conseguiu ver que uma grande parte dos pesquisados leem com uma boa frequência. Isso se deve ao fato de que muitos receberam, né, ao longo de sua vida, um suporte no contexto familiar e escolar. Então, esse interesse da leitura veio, né, consequentemente. Porém, nós vimos alguns dados também que há um percentual muito grande de pessoas que leem às vezes, raramente e tal, não têm o costume de ler frequentemente. Então, nós temos a proposta de incentivar, de promover ações que incentivem o desenvolvimento pelo gosto da leitura. E nós tivemos essas referências. Muito obrigada. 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 Ok, agora eu gostaria de convidar a equipe para que possa estar fazendo suas considerações finais.
Então, com todas essas pesquisas que a gente... Primeiramente, boa noite. Com todas essas pesquisas que a gente realizou, a gente percebeu a dimensão socializante que a leitura tem na vida das pessoas a partir da apresentação de ideias e informações. Porém, na era digital, que é a que a gente está vivendo, outros tipos de entretenimento, como serviços de streaming, redes sociais, tornam-se muito mais interessantes do que a leitura para certas faixas etárias, principalmente para os jovens. E a nossa pesquisa mostrou muito isso. Com isso tudo em mente, o nosso projeto ele veio com o objetivo de disseminar todos os benefícios da leitura, como a gente já falou. E também trazer informações sobre qual é o perfil leitor, quem são as pessoas que leem, qual a idade delas, como elas gostam de ler. Porque a gente não tem essa uma grande quantidade de pesquisas. E a falta de pesquisa sobre a literatura foi um dos principais pontos que nos incentivaram a começar este projeto. Porque nós, como estudantes e leitoras, entendemos a importância da motivação à leitura. E ainda mais no momento em que vivemos, onde muitas vezes o livro se torna uma fonte de escape dos problemas reais enfrentados diariamente. Então, pode-se perceber a relevância desse projeto, já que uma parte da população brasileira, dos participantes, não possui um perfil leitor. E, além disso, a gente conseguiu perceber que, ao longo do projeto, a potência leitora do Brasil é muito grande. Então, a nossa motivação de continuar esse projeto foi disso mesmo, de ver a potência que o Brasil tem, se houver um incentivo, com esse incentivo a gente consegue ter novos projetos futuros. Obrigada, meninas. Agora, então, gostaria de convidar o avaliador Gabriel Silva, por gentileza. Opa! Falou que eu gosto de ouvir leitura, né? Brasil, as pessoas falam assim, né? O Brasil com esse tamanho continental, né? E a gente falar de leitura, né? Então, assim, se a gente for falar de leitura e pensar no tamanho do Brasil, do Iapoque ao Chuí, a gente vai ver uma coisa continental, né? Quando vocês trazem esse processo de leitura na pesquisa de vocês, eu pude perceber nas pesquisas que você traz através do questionário que existe um tipo de leitor, né? Um tipo de leitor que se finca aqui no nosso país, né? Quando a gente fala de leitura, a gente está falando também de bibliotecas, né? Só para você ter mais ou menos ideia de fatos em relação às bibliotecas, nós temos, em média, 6.050 bibliotecas espalhadas pelo Brasil. Dá para entender? 6 mil bibliotecas. Aí você vai contar biblioteca pública, bibliotecas municipais, a biblioteca da nossa escola, que muitas pessoas, às vezes, não visitam. Os programas de biblioteca também, né? Que tem estados que fazem projetos de leitura e envolve a juventude, né? Mas geralmente o que está sendo lido ali é os cânones, né? Geralmente é os clássicos da literatura brasileira. E quando a gente fala de leitura, perfil leitor, a gente está falando no processo amplo de leitores que lêem jornal, que praticamente não existe mais, jornais, né? As livrarias estão fechando, né? Olha que coisa interessante, as livrarias estão fechando. Isso é um dado preocupante, né? Se não existem livrarias, se não existe biblioteca, as pessoas vão ler aonde? O livro físico, né? Outra coisa que eu vou perguntar a vocês. Já começaram a escrever livros, vocês? Perfil de leitor, né? No Brasil está acontecendo um fato formidável, que é as pessoas que se unem para fazer antologias. E pessoas também que se unem às universidades, que estão reunidos escritores do Brasil todo e fazem as antologias, que pode ser poesia, que pode ser conto. Então, se você for em alguns sites, blog de leitura, você vai ver lá a pesquisa sobre como escrever um livro. Aí você vai ver fundações, bancos, associações, tudo patrocinando os livros. Inclusive, agora, recentemente, eu escrevi uma antologia com alguns colegas poéticas e tem uma poesia minha lá, tem da minha esposa, tem dos meus colegas. Então, não saiu nada do meu bolso. Porque, geralmente, quando você vai escrever um livro,
Custa em média por pessoa R$ 900, que você vai pagar ISBN, ISS. Só que as universidades estão contribuindo de forma formidável para a escrita, né? Escrita é os leitores. Agora, imagine vocês se reunirem na sua escola para criar uma antologia poética. Olha que interessante, né? De poesias, diários, as questões, né, do seu dia a dia, colocar em contos e escrever isso, né, e fazer com que as pessoas leiam esse projeto, que leiam essa produção literária. Então, só se a gente for pensar aqui, né, a primeira biblioteca, as primeiras bibliotecas do nosso país se encontram na Bahia, Rio de Janeiro, São Paulo, Minas Gerais, nesses lugares que aparecem as primeiras bibliotecas. A gente chega na Biblioteca Nacional, lá tem milhares e milhares, de obras. Se a gente for pegar também aqui na Bahia, né, nós temos a Biblioteca Central. Era o lugar onde eu me desbuçava, que eu passava o dia fazendo leitura. Porque os livros no Brasil também são caros. As obras são caras, são bastante caras. Então, o governo pensa nesses incentivos e aí criam alguns projetos chamados Vale Cultura, né? Que faz um valor simbólico a um funcionário público, que ele pode estar comprando um livro, né? Porque realmente, se a gente for pegar toda essa perspectiva que você traz na sua questão social aí, tem pessoas que não têm condição de chegar e tirar R$ 100 todo mês para fazer aquisição de livros. E outra pergunta que eu faço para vocês, em média, vocês estão fazendo incentivo para as pessoas fazerem as leituras? No caso, olhe, aqui tem esses livros que são os cânones, ou pode ser qualquer outro livro, né, de autoajuda, qualquer outra coisa. Tem como você fazer a leitura aqui desses livros aqui por ano e fazer uma média, né? Uma pesquisa mais assim, mão na massa, chegar na biblioteca da escola, falar, ó, direção, aos coordenadores, eu vou estar pegando esses livros aqui, vou levar para casa para ver se meus pais, se meu irmão adquire o hábito de leitura, né? Olha acontecendo os agentes de leitura, né? São projetos desses que poderia ser desenvolvido no Brasil todo, mas se a gente for pegar o Pará, Pará é imensidão, né? É um estado imenso, se a gente for pegar o Amazonas também. Então, as bibliotecas também estão chegando através das bicicletas, chegando através das embarcações, chegando aos povos indígenas, chegando aos povos quilombolas, aos camponeses. Então, a leitura ainda no Brasil tem uma dimensão muito grande. Poucas bibliotecas, poucos leitores, e esses leitores ainda não estão querendo fazer a leitura no livro físico, né? Não estão querendo pegar a obra, abrir a obra, né? Abrir esse livro. Então, na sua pesquisa, na pequena de vocês, Sofia, Luísa, Maria, vocês trazem todos esses parâmetros assim, mas ajam também como agente de leitura, né? Pegue um livro lá para fazer uma leitura para o avô, para o seu colega, né? Que isso aí faz com que a pessoa crie o hábito de leitura, viu? Muito obrigado. Agradeço ao vereador Gabriel. Agora eu gostaria de convidar a vereadora Gláucia, por gentileza. Olá, gurias, boa noite. Parabéns pelo projeto de vocês. Eu sou entusiasta da leitura, então eu bati o olho nele e já fiquei assim, encantada pela pesquisa que vocês fizeram e preocupada demais, porque terror e suspense são os menos lidos e são os que eu mais gosto. Ai, meu Deus, o que esse povo está lendo? E aí eu tenho uma consideração para fazer e uma pergunta, né? Então, a consideração é, na apresentação de vocês, eu senti falta de vocês explorarem mais os resultados que vocês tiveram com o questionário. Né? Vocês apresentaram muitos dados muito interessantes que vocês poderiam ter apresentado com mais calma. O vídeo de vocês deu 4 minutos, né? E tinha 8 minutos para apresentar, então vocês tinham tempo para falar mais dos resultados. Vocês falam bem, vocês falam com calma. O vídeo de vocês ficou muito bonitinho. Então, vocês tinham tempo para falar, né? Então, quando vocês forem fazer outra apresentação, né, se preocupar mais com as partes mais importantes da apresentação. A metodologia, o resultado e o que vocês tiveram de resultado, as considerações finais. Então, vocês foquem mais nesses 3 aspectos para a apresentação ficar mais redondinha, porque os dados de vocês são muito legais. E a pergunta que eu tenho
Se nesse perfil, vocês um pouco que falaram, Gabriel também falou um pouco nas considerações dele, se vocês sugerem alguma proposta diferenciada para incentivar a literatura por hobby. Porque a leitura por obrigação ela já acontece na escola, né? Você pega a aula de literatura, você já é obrigado a ler aqueles clássicos e ficar lendo Lucila, Dom Casmurro e companhia. Então, se vocês têm alguma sugestão de estimular essa leitura por hobby, não por escolar, né? Não a leitura escolar. Vou começar. Tem algumas coisas que a gente vem pensando, assim, e eu gosto bastante que eu participo de um clube de leitura, e eu acho que isso, o clube de leitura, eu acho que é essencial, assim, é o primeiro ponto que eu falaria para incentivar, porque o clube de leitura, você tem leitura compartilhada. Então, além do trabalho da leitura ali, de estimular a criatividade e tudo, a gente tem o compartilhamento de informações. Então, diferentes opiniões sobre um mesmo livro ali se entrelaçando. Então, eu acho que é um trabalho tanto muito mental, o clube de leitura. Além disso, eu acho que há um trabalho terapêutico também no clube de leitura. Isso estimula muito, então eu acho que clube de leitura seria o primeiro ponto que eu falaria. A segunda seria, tem geladeiras de livros. Isso era uma coisa que a gente estava investigando, que são, tem na UEL, aqui na Universidade Estadual de Londrina, tem em alguns cursos, tem na porta do curso tem uma geladeira mesmo que fica ali, e as pessoas podem pôr o livro ali que elas não leem mais com frequência, e uma outra pessoa que não tem condição de comprar aquele livro, ela vai lá e pega esse livro, ela tem as informações, ela anota num caderno ali, devolve aquele livro, põe um outro. Então, há uma dinâmica aí muito legal. Então, eu acho que essas geladeiras, ou os ônibus com livros, essas ideias mais diferentes, eu acho que seriam interessantíssimas para colocar nas cidades. Querem acrescentar mais alguma coisa? Acho que a Luísa falou tudo mesmo, que é muito importante também ter esse incentivo, eu acho, que mudar, igual você falou, aqui na escola, a gente lê Dom Casmurro, Dom Quixote, trocar talvez esses livros para livros mais atuais, para trazer esse incentivo desde os mais novos mesmo, porque se você começa lendo Dom Casmurro, é um baque muito grande, porque é uma leitura muito complicada. Então, colocar, não sei, um Percy Jackson, um Harry Potter, alguma coisa que é mais fácil para o adolescente, para o adolescente ler, que vai incentivando, porque ele vai procurando outros tipos de leitura também. A nossa professora de prática de argumentação, ela também incentiva isso de clube de leitura. Então, o nosso colégio também tem um clube de leitura, que é, enfim, os alunos são bem-vindos a entrar e tal. E, enfim, isso também faz parte do nosso ambiente escolar, além dos livros clássicos que a gente já tem que ler, né? Certo, muito obrigada pelas respostas, meninas. Continuem lendo, incentivando. Incentivo o povo a ler terror e suspense. Tem muita gente lendo romance já. Obrigada pelas respostas. Agradeço a vereadora Glaucia. Agora eu gostaria de convidar a vereadora Ícaro, por gentileza. Olá, meninas. Meu Deus, que trabalho gostoso de se ler, né? Quando eu estava lendo um trabalho e daí depois eu percebi que vocês trazem a motivação, eu falei, é óbvio que esse trabalho aqui é escrito por leitoras, né? Você vê que tem uma escrita fluida, você consegue compreender tudo direitinho e isso é fruto de uma vida de leitura, né? Eu tinha colocado aqui nas minhas anotações motivações ok, um ok bem grandão assim, porque ficou muito claro e evidente, né? Vocês conseguiram evidenciar as motivações que levaram vocês a desenvolver esse trabalho e é resultado mesmo dessa vida que vocês têm com a leitura e o resultado foi esse texto maravilhoso que eu gostei bastante de ler. E daí eu trago algumas considerações, já pego o gancho da professora Glaucia e de Luísa também, né? Eu tinha anotado isso aqui, aí eu falei, gente, deixa eu perguntar se elas não conhecem a ideia
do pegue e leve, porque aqui em Salvador tem duas questões. Tem a geladeira, vou falar rapidão, que eu quero falar outra coisa também. A geladeira, eu não sei como é que funciona aí. A geladeira daqui da Universidade Federal é tipo uma biblioteca, é incrível. E você vê assim que é uma questão mesmo de cultura, porque tem a agendinha, você chega lá, pega o livro, anota o seu nome, diz o dia que você pegou, e outro dia você leva de volta. Você pode fazer doações, enfim. É muito interessante isso. E a outra que eu estou há um tempo querendo desenvolver lá no colégio onde eu trabalho, mas ainda não deu certo, é uma que tem no metrô daqui de Salvador, não sei se Gabriel conhece, que são tipo umas casinhas. Só que essa você não tem que prestar contas. O que você tem que fazer é também ser um colaborador. Por exemplo, hoje eu passei, vi, levei um livro, uma revista, um catálogo, sei lá, que as pessoas colocam um monte de coisa. Mas eu também, outro dia, tenho que deixar algo lá para contribuir para a leitura de alguém. Então, muito bom ter anotado isso aqui. Já elogiei a escrita, não foi, gente? Já elogiei a escrita, isso muito bom. E o que é que me preocupou? Que vocês dizem que vão fazer uma análise do perfil leitor dos brasileiros. Eu esperava que fosse uma pesquisa somente bibliográfica, mas daí vocês desenvolveram uma pesquisa também. E daí eu fiquei preocupada, não sei se os colegas vão concordar, porque hoje no Brasil nós temos cerca de mais de 200 milhões de brasileiros, e daí vocês entrevistaram 566 pessoas, sobretudo 61% da região sul do país. E aí eu acho que talvez seja um pouco perigoso a gente retirar um perfil só com esses dados. Eu não sei se os colegas vão concordar, se os orientadores de vocês também vão concordar, mas eu acho que é um pouquinho perigoso isso aí, tá? Uma outra questão que eu queria entender, só é uma questão que ficou aqui na minha cabeça: como que se deu a entrega desses links? Porque eu vi, tudo bem, estamos com internet e tudo mais, mas vocês alcançaram todas as regiões do país, né? Umas de forma mais. De forma mais intensa, né? Como é o caso da região sul, outras um pouco menor, centro-oeste, se eu não me engano, tem um número bem pequenininho, mas vocês conseguiram alcançar várias todas as regiões do país. Então eu queria entender como se dá isso. É isso, cara. Eu acho que só essa questão mesmo da que eu fiquei inquieto, preocupado a respeito se vocês têm dado suficiente para dar conta dessa análise, beleza? Mas, novamente, preciso encerrar falando e elogiando o trabalho de vocês, que foi uma produção muito fluida, texto tranquilão de ler, resultado mesmo de uma vida de leitura. Parabéns, meninas. Incentivo igual a professora Gláucia, não parem e continuem motivando outras pessoas. A gente já sabia que haveria um desvio nos resultados, porque algumas regiões são de difícil acesso, a gente não tem contato com algumas culturas, então, assim, seria de difícil acesso da gente chegar, mas a gente queria tentar e ver como que ia se dar isso, tanto é que a gente tem os planos de continuar, né, ao longo do nosso ensino médio, continuar essa pesquisa, tentar atingir mais áreas do Brasil, porque o Brasil é muito grande mesmo, então é de difícil acesso a algumas áreas mesmo, ainda mais no momento de pandemia que a gente conseguiu fazer só tudo de longe, sem o contato. A gente sabe que a leitura tem que ter o contato ali, você conversar com a pessoa, sentir o que ela sentiu lendo. Então, esses sentimentos, assim, de longe é difícil, não tem tanto. Não, tem uma autora que eu gosto que ela fala que não tem o coração quentinho, nos livros não deixa o coração quentinho de longe, se torna fria a relação. Então, eu acho que nos próximos anos a gente busca, vai tentar buscar mais esse contato mesmo, e as influências mais da leitura na parte mais psicológica, porque a gente realmente viu que as pessoas que responderam, que falaram, eu comecei a ler agora na pandemia, porque eu estava tão perdida no mundo, vendo tantas notícias pessimistas, né, notícias não teriam futuro, né, que eu comecei a ler, comecei a adquirir esse hábito. E me incentivou, né? Então, deu tempo, mas realmente nossa proposta é realmente atingir setores
brasileiros, né, partes brasileiras, mais de difícil acesso, tentar um contato maior. Agradeço ao avaliador Ícaro e também à equipe. E agora, então, iremos dar continuidade ao quarto grupo da noite. Identificados com o ID 61197, recursos para facilitar a compreensão do raciocínio matemático de Curitiba, Paraná, participante Laura Helena. Sim, ah, tá ali. Então tá bom, vou rodar o vídeo de apresentação. Helena Marete Ávila, eu sou aluna de terceiro ano do médio do Colégio Bom Jesus Centro de Curitiba, no Paraná, e eu vim apresentar o meu projeto de iniciação científica, chamado Recursos para Facilitar a Compreensão do Raciocínio Matemático, orientado pelo professor Zé Orquitano. Essa frase aqui, matemática difícil, é uma frase que se ouve em corredores de várias escolas. É uma concepção que já está internalizada por muitos alunos. Por isso, esse foi o fato motivador desse projeto. E o objetivo geral dele é encontrar formas de melhorar o aprendizado de matemática no ensino médio. E o objetivo específico foi verificar como ocorrem as dificuldades da matéria, como a maneira que os enunciados matemáticos são escritos influencia no entendimento e quais são os métodos de estudo mais utilizados pelo aluno. E a minha hipótese foi que exemplos com números concretos facilitam a compreensão dos conceitos matemáticos. A matemática, ela gera dúvidas em uma parcela significativa dos alunos, e ela é vista historicamente como algo para poucos. Além disso, os conceitos da matemática, eles são usados em outras matérias, como física, química, biologia e outras também. E encontrar formas de facilitar o entendimento da matéria faria com que mais alunos se interessassem pela área da matemática e pelas outras matérias também, e tornaria a trajetória escolar dos alunos mais tranquila. E durante o levantamento bibliográfico, eu busquei por o que é esperado dos alunos no Currículo Nacional de Matemática. E aí foi verificado que, a nível de ensino fundamental, é esperado que os alunos saibam realizar operações com números reais e saibam interpretar gráficos e tabelas e ter uma noção de geometria, de uma noção espacial e uma noção de quantidade. E a nível de ensino médio, é esperado que os alunos eles saibam relacionar essa ciência com as outras ciências e com o contexto sociocultural. E, além disso, que eles saibam relacionar a linguagem matemática com a linguagem escrita. E alguns fatores que influenciam no entendimento da matéria são a idade, pois verificou que há uma diferença da estrutura característica de pensamento entre as idades de 7 a 12 anos e a partir dos 12 anos, né, por meio do levantamento bibliográfico. E também tem o algebrismo de alguns professores, que eles querem, às vezes, fazer a matéria parecer mais complicada do que ela realmente é, e isso acaba dificultando com que os alunos entendam. Além disso, a forma como os enunciados são escritos também influencia na compreensão do aluno, porque a linguagem matemática é como se fosse uma linguagem estrangeira para os alunos. Então, é necessário que eles façam essa tradução para poder compreender os conceitos. E alguns recursos que tornam o aprendizado mais fácil são os métodos de estudo, como o uso de programas de computador, por exemplo, o GeoGebra, que não precisa de internet para funcionar, e ele permite visualizar ângulos, permite visualizar tabelas e gráficos. E também contextualização histórica da matéria ajuda bastante no entendimento. Os materiais e método
desenvolvimento da minha pesquisa foram um questionário aplicado no período de maio a junho de 2021 via Google Formulários, com questão a respeito da experiência de aprendizado dos alunos. E os resultados, que ainda não passaram por tratamento estatístico detalhado, deram que não tem tanta diferença entre as respostas das faixas etárias de 13 a 15 anos, de 16 a 17 anos. Concluiu-se que isso acontece porque todos os respondentes do questionário já tinham mais de 12 anos. E também foi percebido que tem uma dificuldade de relacionar a frase em linguagem natural com a mesma frase em linguagem formal, que é quando está escrito com linguagem matemática, e de aplicar as fórmulas de exercício por parte dos alunos que não têm afinidade com a matéria, que é um critério que influencia mais que a idade nas respostas dos alunos quanto à experiência de aprendizado. E também há maior facilidade realmente de compreender os enunciados com valores numéricos concretos. E que há mais dificuldades a partir do primeiro ano do ensino médio entre os respondentes do questionário. E que os métodos de estudo mais conhecidos são resolução de exercícios, assistir vídeo com explicações diferentes e leitura do livro didático. E que muito poucos alunos conhecem programas de computador, por exemplo, para estudar. Essas aqui são as referências que eu usei na minha pesquisa. E agradeço pela atenção. Certo. Agora, então, eu estarei abrindo espaço de 5 minutos para que você possa estar realizando as considerações finais. Boa noite. Eu queria primeiro comentar que eu fiquei com receio do vídeo ficar muito comprido, por isso eu acabei não me detalhando muito nas referências. Mas para essa questão das estruturas de pensamento que eu comentei, eu me baseei nos estudos do Piaget e no pesquisador Lino Macedo, que escreveu sobre o Piaget, que durante a fase de 7 a 12 anos, as crianças têm uma estrutura de pensamento diferente, que é as operações mais simples, do que a partir dos 12 anos, quando a criança tem a estrutura com característica de pensamento, as operações complexas. E aí, por isso que eu acredito que não deu tanta diferença entre os respondentes do questionário, porque já tinham todos a partir dos 12 anos, né? E essa questão do algebrismo também, eu me baseei nas pesquisas do Wagner Fragoso, que fez uma crítica aos professores que realmente eles querem deixar o ensino da matemática mais complicado do que realmente é, usando fórmulas mais complicadas do que usando um processo mais simples que facilitaria a compreensão dos alunos. E também essa questão da linguagem matemática, eu me baseei bastante nos estudos da pesquisadora Marisa Silveira, que fez uma análise de discurso sobre essa questão do aluno achar que a matemática é difícil, já vir com essa concepção, e que isso influencia realmente na experiência de aprendizado dos alunos. Acaba tendo essa concepção de que a matemática é uma coisa para poucas pessoas, ao invés de ver a matemática como algo desafiador, ver a matemática como algo, como um monstro, assim. E essa questão também do formulário online, não foi possível obter muitas informações sobre, tipo, a escola que os alunos estudaram antes, como eles estudavam antes de fazer o questionário, que eu gostaria de fazer isso, mas devido à pandemia eu tive que ficar apenas no questionário online mesmo, via Google Formulários. E essa questão do GeoGebra também, eu tive contato com o GeoGebra por meio de um programa de iniciação da Universidade Federal do Paraná, inclusive sou muito grata por ter participado, que eles apresentaram e me ajudou bastante mesmo no estudo da geometria. E eu acredito que é um programa que poderia ajudar muita gente, principalmente porque ele não precisa de internet para funcionar. Só que, por meio do questionário, eu percebi que muitos poucos alunos conhecem esse programa, que seria benéfico para a experiência de aprendizado, né?
E isso é uma questão que eu gostaria também de organizar algum debate com os colegas para verificar se realmente eles sentem uma afinidade com esse programa, se ajuda realmente, mas devido à pandemia também acabou não sendo possível. E é isso. Agradeço, aluna. Agora eu gostaria, então, de convidar o avaliador Gabriel Silva, por gentileza. Oi, boa noite. Laura, parabéns, Laura. Ver mulheres nas exatas é um processo novo, né? Um processo bastante novo, né? Eu tenho a matemática também como área de formação, né? Eu estudei matemática na Universidade Federal do Recôncavo Baiano e na Universidade Federal da Bahia. E trabalho com a juventude no ensino fundamental 2, né? E aí a matemática surge como Olimpíadas Brasileiras de Matemática, como provas aqui na Bahia que tem bastante avaliações relacionadas à matemática. E você falou uma coisa interessante, como é que se ensina matemática na escola e se matemática é difícil, né? Agora, faz uma reflexão em relação aos números. Os números estão a todos os instantes nos rodeando, né? Principalmente a questão geométrica, a questão de teoremas, está constantemente ao nosso redor, né? Então, às vezes os alunos, quando chegam no ensino médio, que encontra, né, a obrigatoriedade de estudar matemática, parece que é uma coisa de terror, né? Então, os professores de matemática sempre serão os terroristas. Tanto os professores de matemática, língua portuguesa, como química, como qualquer área de física, né? São considerados terroristas, pessoas que conseguem colocar na cabeça do aluno que eles não vão aprender matemática. Mas aí surgem outros fatos, você traz aí Piaget, né? Existe no mundo da pesquisa as relações entre a matemática e a descalculia, né? A descalculia é um termo até novo, né? As pessoas ainda não perceberam que os números, às vezes, metem medo nas pessoas. Então, aparece essa terminologia de descalculia. As pessoas não conseguem fazer cálculos. Ela não consegue pegar e fazer um cálculo. Só que dentro dessa perspectiva também da descalculia e de outros processos de déficit de aprendizado, aparece também as prerrogativas estaduais e nacionais sobre o ensino da exatas. Alguns anos atrás, os governos pensaram na questão de compor o currículo estudantil com o aluno querer uma área. Por exemplo, o aluno tem uma aptidão para a área de engenharia, então as disciplinas que ele cursaria seriam as disciplinas na área de exata, então teria um peso maior. Ele não teria tanto peso, por exemplo, como língua portuguesa. As universidades fazem isso, né? Na hora que você presta o vestibular para engenharia, qualquer área de engenharia, qualquer área de arquitetura, tem um peso maior nas notas do Enem na área de exatas. E aí o que acontece? A matemática também, ela tem o querer, né? As pessoas também têm um distanciamento, às vezes, da área de matemática. Às vezes o professor não é da área, né? Às vezes o professor está na escola e não é da área, ele não tem formação na área de matemática e ele pega para ensinar matemática. O que acontece? A metodologia de ensinar matemática faz com que as pessoas também tenham um distanciamento. Outra questão, qual área da matemática que eu tenho aptidão? Você trouxe aí, formidavelmente, um software chamado... Né? Mas qual a área da matemática que eu me identifico? Qual a área da matemática eu sou boa? Geometria? Eu sou muito bom de geometria, eu sou muito boa de cálculos, então... Em todas as áreas, por exemplo, na área de língua portuguesa, eu sou bom em que na área de língua portuguesa, em literatura. Então, vocês trazerem essas questões também para o entendimento do aluno em ter prazer em aprender matemática, né? Que a matemática está assim praticamente em todos os momentos da nossa vida. Não tem como você não
não pensar, não construir nada sem uns cálculos matemáticos, né? Outra coisa também, esse perfil novo que você está apresentando de mulheres pesquisando a área de exatas, recentemente eu assisti um filme, o Gâmbito da Rainha, né, que traz o xadrez, também é um meio também de você aprender a matemática tão fácil e jogando também, né? Aparece também os softwares que faz cálculos, os cálculos automáticos, você baixa o software no seu celular, clica, aperta, tira uma foto do cálculo e ele vai lá e faz esse cálculo para você. Também as pessoas esquecem também de utilizar a calculadora, nem todo mundo sabe usar a calculadora, principalmente a científica. A tabuada deixou de ser utilizada nas escolas, né? O lápis, a borracha para fazer os cálculos também não são feitos mais. Então, há uma questão de digitar, né? Fazer os cálculos digitais. Então, as pessoas esquecem essas questões e que causam prazer, né? Você pegar ali para fazer uma questão de um cálculo, de você fazer um jogo. Então, todas essas questões, assim, eu vi no seu projeto, na sua pesquisa, que precisa ser um pouquinho mais explorado, principalmente na escola, né? Por que ter medo de matemática, né? Até hoje eu pergunto, por que ter medo de matemática? Então, parabéns aí pelo seu projeto, Laura, e seus orientadores. Obrigada. Agradeço ao avaliador Gabriel. Agora eu gostaria de convidar a avaliadora Gláucia, por gentileza. Então, parabéns pela pesquisa, Laura, que você desenvolveu. Eu sou da Química, então eu sei que trabalhar matemática, né, é o mesmo bicho de sete cabeças com os alunos da Educação Básica. Eu tenho para você, antes de eu fazer, são duas perguntas, uma consideração, né, e um elogio, que eu fiquei muito feliz em ver uma jovem já falando de Piaget com certa propriedade. Isso é muito importante, né? Piaget é um ícone da nossa educação nacional e que de vez em quando sofre uns ataques, né? Então é sempre satisfatório ver alguém trabalhando, pesquisando e tratando do ponto de vista de Piaget as pesquisas que envolvem a aprendizagem e o ensino para crianças. Você pensa em continuar essa pesquisa com um questionário para fazer levantar as questões que você não conseguiu nesse primeiro, que você falou, né, que tinha algumas questões que você queria ter levantado nesse primeiro questionário e que devido à pandemia não conseguiu. Então, você pensa, né, em fazer um novo questionário para conseguir levantar essas questões e complementar seus dados? Com certeza. Eu gostaria muito de seguir porque é um tópico que me interessa bastante mesmo. Só não sei se eu vou ter esse tempo, porque eu estou focando bastante para estudar para o Enem, então talvez isso tenha que ficar para o futuro, mas eu gostaria muito de ter essa oportunidade de rever essa pesquisa que não fosse no ano de pandemia, né? Aí a minha outra pergunta, você acha que incentivar os alunos a participar de OBMEP, por exemplo, seria uma forma de ajudar com essa dificuldade que eles têm de matemática? Eu acho que ajudaria bastante, porque o contato que eu tive com a matemática foi por meio das Olimpíadas mesmo. E o tipo de questão do OBMEP realmente é uma questão que vai bastante raciocínio lógico. Então, eu acho que é muito bacana incentivar mais alunos a pegarem essas questões, a refletirem sobre essa questão da OBMEP para desenvolverem o raciocínio matemático e também para se interessarem pela área, né? É bem bacana. E aí a minha consideração, né, minha última fala é uma consideração, quando você for fazer um trabalho escrito, nos seus próximos trabalhos escritos, toma cuidado com o tamanho das imagens, porque os seus gráficos, eles têm muita informação importante e ficou muito pequeno, e prejudica bastante a leitura. Né? Então, por exemplo, se você for publicar com o seu orientador isso em algum periódico, não vai dar para ler, a pessoa não vai conseguir, não vai ter uma apresentação para assistir, né, você fazendo as explicações, e ela vai se basear só no seu escrito. E o seu escrito, ele precisa estar com as imagens maiores. Então, é só isso. Né? Parabéns pelo trabalho, pela área, pelo interesse, né? Que tenhamos mais matemáticas, mais químicas e mais físicas. Obrigada.
Agradeço à vereadora Glaucia. Agora gostaria de convidar o avaliador Ícaro, por gentileza. Olá, Laura, muito boa noite. Eu quero começar trazendo primeiro os meus questionamentos e as minhas considerações. Eu acho que é o primeiro trabalho que eu vou começar de trás para frente, mas é porque eu quero, de fato, fechar assim com algo que me chamou bastante atenção na sua pesquisa, tá bom? E daí, o primeiro questionamento que eu quero trazer para você é o seguinte. Eu vi que no seu formulário você colocou uma... Eu não sei... Porque eu não sou da área, né? Não sei se é uma expressão, se é um cálculo, não sei exatamente. Eu não me lembro exatamente o que tem escrito lá no seu projeto, no seu, na sua, no seu texto, mas tem um cálculo, algo relacionado a número e a letras, né? E cógnitas, enfim. A minha pergunta inicial é a seguinte: todos os entrevistados, a nível de escolaridade, tinha a capacidade, assim, teoricamente, óbvio, né, de responderem a essa pergunta sem que isso comprometesse os seus dados, né, porque uma vez que você talvez perguntasse a alguém com nível abaixo, né, do que se espera para responder aquilo, talvez os seus dados ficassem comprometidos. Essa é a minha primeira inquietação. Novamente, eu trago a ética da pesquisa, o seu universo, ele é todo mundo pequenininho aí, a galerinha novinha, né, 14, 15, 12, precisa, de fato, ter esse termo, se não teve, de assentimento. Os pais precisam validar a participação desses meninos, tá? Até porque, provavelmente, eu acho que a mesa pede que esse trabalho seja divulgado em outros ambientes. Então, para que você tenha o rigor científico com uma validade melhor, você precisa ser respaldada por esses termos, tá certo, Laura? Uma coisa que eu fiquei... antes, as atualizações de nomenclatura, nós estamos passando por uma atualização, nós passamos, né, felizmente para alguns, infelizmente para outros, os parâmetros meio que ficaram de trás, nós estamos para trás, nós estamos com a BNCC não chama mais a matemática, por exemplo, de disciplina, de matéria, é um componente curricular, então eu acho que vale a pena demais você atualizar isso, o ensino fundamental, séries finais, essas coisas todas assim, tá? Uma questão de nomenclatura mesmo, e talvez dar uma trocada, uma atualizada de parâmetros para a própria BNCC. Não estou desmerecendo os parâmetros, tá, gente? Eu não vou abrir nessa discussão aqui. Mas já que está posto, né, já que é o vigente, eu acho que vale a pena a gente estar atualizando. Pronto. Tendo dito isto, tem algo que me inquietou muito, mas eu acho que eu já entendi agora, é porque sua pesquisa ainda não está concluída, que é a questão de que você diz para a gente, nos seus objetivos, que você vai trazer algumas maneiras, e para mim isso não ficou claro, né? Depois de tudo isso, de uma pesquisa muito bem elaborada, por sinal... Cadê essas maneiras, doutora Laura? Eu não encontrei, eu não sei se ficou... Me faltou interpretação para isso, tá? Mas aí, o que eu deixei para o final, Laura, são os elogios assim incríveis a respeito da sua pesquisa, é que eu vejo uma pesquisa que eu chamo de necessária, né? Existe uma problemática muito grande em torno da matemática, todo mundo foi elogiando aí matemática, matemática, mas eu vejo você trazendo muita coisa humana para essa ciência que é dita como exata, né? Você está trazendo a humanidade, dizendo que tem possibilidade, sim, de um domínio, afinal de contas, é uma ciência como outra qualquer. Então, de fato, é uma pesquisa necessária. E quando você encontrar todos os resultados e você trazer essas maneiras, essas contribuições, vai ser, assim, de fato, muito fantástico. Eu preciso elogiar demais o quanto você está apropriada do seu referencial teórico. Meu Deus, você consegue dialogar de forma assim tão amarrada, né? Você claramente não jogou os seus referenciais teóricos na sua pesquisa, você sabe o que você está falando, você escreveu porque você se apropriou dessas informações. Quando você traz as suas considerações, que eu já estava achando uau lá no texto, e você ainda traz mais considerações a respeito disso, eu não poderia encerrar de uma outra maneira, porque isso é perfil de pesquisador, de investigador. Alguém desbravou um caminho antes de mim, eu estou pedindo licença para me apropriar disso, vou dizer quem foi e vou conversar sobre isso. E você fez isso, Laura,
de maneira brilhante. Parabéns, parabéns. Eu preciso dos resultados da sua pesquisa. Eu não sou de matemática, mas me inquieta demais o quanto a galera tem pavor de matemática, né? Eu estou dentro daqueles dados ali, primeiro ano do ensino médio, desfiz a minha simpatia com a matemática. Tem uma galera que está ali dentro, né? E parabéns também pelas orientações do seu professor, tá certo? Sucesso, Laura. Obrigada. Sobre essa questão da fórmula que eu peguei, eu escolhi ela justamente por ser começada a trabalhar o Teorema de Pitágoras no fim das séries fundamentais. Mas eu percebi que as respostas das pessoas de 13 anos mostrou uma confusão maior do que quem já estava no ensino médio. E obrigada também de novo. Deixa eu falar só mais uma coisa, Brenda. Me desculpe, que eu sei que já passou meu tempo. Cara, teve uma coisa tão fantástica na sua pesquisa, que eu estou dizendo que você está com um perfil total de pesquisador. Você trouxe o que não deu certo. Você trouxe a sua hipótese que não deu certo. Velho, para você fazer isso, você precisa estar muito consciente do que você está fazendo. Olha só, eu achava que era isso, mas aí não deu certo. E tá aí o resultado, foi diferente daquilo. Desculpe, daquilo que eu esperava. E a gente não gosta de quando não dá como o resultado conforme aquilo que a gente está gerando expectativa. E você mostrou, ó, eu esperava que fosse desse jeito, mas não deu. E o que eu vi na sua apresentação hoje é que você já foi procurar as razões que levaram para não ter dado certo as suas expectativas. E você foi e trouxe hoje para a gente aqui nas suas considerações. Parabéns demais. Eu não sei se você viu ali eu colocando assim, ah, eu vou estudar para ensino médio, você falou, ou pro Enem e tudo mais, aí eu quero, eu falei, você tem que vai, tem que concluir de fato essa pesquisa. Parabéns mais uma vez. Obrigada. Muito obrigada, vereador Ícaro, e também a Laura. E agora, então, a gente vai dar prosseguidade para a última equipe da noite. Com o ID 6198, um projeto com o tema Kit Antiassédio, Prevenções aos Crimes de Dopagem, de Sapucaia do Sul, Rio Grande do Sul. Os participantes, Laura Silva, Wendel, João Alberto e Eduarda Borba. Provavelmente tem nomes de orientadores aqui no meio. Estão presentes? Beleza, então. Vou colocar aí o vídeo de vocês agora. Olá, eu sou a Laura Fonseca, eu tenho 16 anos e para mim é uma honra poder estar apresentando meu projeto na FEBIC. Oi, meu nome é Laura La Rosa, tenho 17 anos, eu sou uma das criadoras do projeto Kit Antiassédio, Prevenções ao Crime de Dopagem. Para mim é uma honra estar participando da FEBIC e eu agradeço demais por terem dado essa oportunidade para mim e para os meus colegas de apresentar o nosso projeto para outras pessoas. Oi, meu nome é Wendel, tenho 18 anos e é uma honra poder apresentar o nosso projeto na FEBIC. Bom, a dopagem ela é uma forma de crime onde a vítima ela tem a sua bebida adulterada de forma não consensual por fármacos. Ela é popularmente conhecida no Brasil como Boa Noite Cinderela. Apenas em 2009 foi criada a lei de número 12.015, onde no artigo 207A, inciso 1, fala que se, por enfermidade ou deficiência, a vítima não pode consentir o ato sexual, se enquadra como estupro. Bom, com isso, o objetivo principal desse trabalho é criar um kit que identifique e alerte a vítima de alterações súbitas do líquido, caso adulterado. Como objetivo específico, temos três. O primeiro seria criar um copo que, com a ajuda de microcontroladores, possa identificar e alertar a vítima de sua bebida, caso ela seja adulterada. O segundo é criar um doce que possa, com a ajuda de indicadores de ácido base naturais, identificar e alertar a vítima caso tenha sua bebida adulterada. E terceiro seria divulgar e conscientizar a comunidade sobre os riscos da dopagem.
Bom, na parte da revisão bibliográfica, onde foi procurado sobre a história e dados desse crime, teve-se grande dificuldade de poder encontrar artigos ou sites que falassem sobre isso. As análises de pH comprovaram que sim, há alteração depois da inserção do fármaco nos líquidos, o que corrobora com a nossa hipótese inicial. Ela é pequena e não visível a olho nu, mas com o devido equipamento pode ser reconhecida. A fórmula do Boa Noite Cinderela é mais complexa do que os fármacos nós utilizamos, então podemos crer que a alteração seja maior utilizando o verdadeiro Boa Noite Cinderela. A metodologia terá cinco principais etapas. Na etapa 1, é a revisão bibliográfica, onde é feita uma busca por referência utilizando os termos Boa Noite Cinderela, indicadores de ácidos naturais e drogas de estupro de vulneráveis, em bancos de dados online como o Cielo e o Google Acadêmico, para a construção do referencial teórico. A etapa 2 é as análises de alterações de pH. Para as análises de alterações químicas em líquidos, foram utilizadas tiras universais de pH e pH-metro de bancada. Nos dois casos, foi utilizado o mesmo padrão de testes, que consistia em usar dois remédios, o Phenergan de 25 mg e o Miozan de 10 mg, diluídos em 20 ml de água e em 240 ml de líquidos diferentes. Água mineral, suco artificial sabor uva e o refrigerante sabor guaraná. Os testes tiveram duas etapas. A primeira foi a medição do pH dos líquidos antes da inserção do remédio, e a segunda, 1 minuto após a adição do remédio, foram feitas três réplicas de cada experimento para a confirmação no momento da análise. Após, foi usado o teste T de Student. Esta análise foi escolhida porque era preciso verificar se as alterações de pH antes e depois do acréscimo dos fármacos de cada bebida foi estatisticamente significativa. Não sendo o intuito do projeto comparar os valores de pH dos diferentes líquidos. A etapa 3 é o copo detector. O copo detector de alterações no pH possuirá 17 cm de altura, 8,5 cm de diâmetro em sua base e 9,8 cm de diâmetro em sua boca. O material usado na parte em contato com os líquidos será feito de polímero, como em copo convencional. E a parte exterior do copo será feita de resina epóxi para um melhor acabamento. E na região entre o meio externo e interno ficará a parte tecnológica como em um fundo falso. Na parte inferior do copo ficará o motor de vibração e Arduino. Na lateral ficará o sensor de pH e a sua ponta ficará em contato com os líquidos para medir, com a conexão com a placa vedada para evitar vazamentos. A programação funcionará da seguinte forma: ao inserir um líquido no copo, o sensor de pH reconhecerá o nível de pH e irá tê-lo como base. Caso esse nível altere, ele enviará um sinal para Arduino, que vai reconhecer e fará com que o motor vibre. Essa vibração poderá ser ajustada para mais sensível ou mais intensa, de acordo com as necessidades do usuário, tornando-o perceptível ao tato, mesmo em situações de grandes agitações. A Arduino será programada na plataforma oficial deles, a IDE Arduino. A etapa 4 são os doces indicadores ácido-bases naturais. Os rock candies são doces feitos de cristais de açúcar que precisam de ingredientes simples e fáceis de encontrar em casa, como água, açúcar e barbante, das medidas de 150 gramas de água para 50 gramas do alimento. Inicialmente será utilizado amora, jabuticaba, açaí, uva, beterraba e hibisco para a extração dos indicadores ácido-base. A extração será obtida por maceração de 25 gramas adicionados a 150 ml de água destilada. Será feito testes de pH com alterações de 2,1 e 0,5 para ver em que faixa as alterações são perceptíveis para os usuários. Também será feito testes de qualidade para saber se o sabor e o aroma estão agradáveis e se os indicadores influenciam muito no sabor do doce. Os resultados que se obteve com as tiras universais de pH foram diferentes do pH-metro de bancada. Isso porque as tiras são menos precisas do que o pH-metro. Então, elas foram usadas para verificar previamente se havia alterações com a adição dos fármacos, o que foi detectado. Os resultados das análises estatísticas apontaram que a inclusão do Miozan e do Phenergan na água tornaram ela menos básica. Já a adição do Miozan no refrigerante tornou ele menos ácido. Os demais testes não apresentaram variações estatisticamente diferentes.
O doce, no momento, está em processo de finalização, e os resultados que se espera dele é que ele tenha uma boa qualidade, como gosto e aroma, e também que ele possa identificar e alertar a vítima caso sua bebida esteja adulterada. A página do Instagram possui o nome de Bom Dia Cinderela e conta com diversos conteúdos sobre esse golpe, com amparo da ciência e relatos de vítimas. De acordo com os dados do Instagram, a página conseguiu uma média de alcance de 152 contas entre os dias 5 de abril e 4 de maio. Em comparação com os dias 6 de março e 4 de abril, as contas alcançadas subiram 9,3%. Na revisão bibliográfica, onde foi procurado sobre dados e histórias sobre este crime, se teve dificuldade em achar artigos e notícias sobre esse assunto. Também foi concluído que houve alterações no valor do pH com a adição dos fármacos, corroborando a nossa hipótese inicial. Elas foram pequenas e não visíveis a olho nu, mas com o devido equipamento pôde ser detectado. A formulação química do Boa Noite Cinderela é mais complexa do que dos fármacos estudados, o que nos faz acreditar que as alterações do pH seja ainda maior. Certo. Agora eu convido então a equipe para que possa estar realizando as considerações finais. Bom, de início, a gente cita que nós fizemos análise de três líquidos, que é a água, o suco e o refrigerante. Muitas pessoas nos perguntam, tipo, ah, mas e a bebida alcoólica, né, que é a mais consumida em baladas? Então, nós três, na época que fizemos a análise, nós éramos menores de idade. Continuo, eu e a Laura, pelo menos, ainda somos menores de idade. Então, a gente não tem autorização para usar essas bebidas. Por mais que o Wendel tenha 18 anos, o nosso trabalho ele é escolar. Então, a gente não tem ainda a permissão de usar qualquer bebida alcoólica. Então, a gente usou essas três bebidas porque elas ainda são também as mais consumidas em festas. Bom, a gente gostaria de contar para vocês que nos meses de fevereiro e março, nosso projeto ganhou um reconhecimento pelo jornal Metrópolis, que ele é conhecido pelo Brasil inteiro, né? Onde nós fomos entrevistadas, eu e a Laura, e podemos contar um pouquinho do nosso projeto. Na época, ele ainda estava na fase 1, que era apenas o copo. E nós gostaríamos de, vamos deixar o link no chat para que vocês possam ler, caso seja de interesse. Esse ano a gente foi convidado para participar de uma roda de conversa com um grupo de gurias, que tem um grupo que fala Girls Power, né? Elas nos convidaram para falar mais sobre o nosso projeto, e foi virtual, né? Por conta da pandemia, mas foi bem legal que a gente pôde apresentar nosso projeto de uma forma mais simples para um grupo maior de pessoas. E por conta. Há um tempo atrás, teve o caso da Mari Ferrer, que sensibilizou muito o nosso grupo e fez a gente pensar em prevenções para que esse tipo de coisa não aconteça mais. E logo após a notícia na Metrópolis, ela retweetou e compartilhou o nosso projeto no stories dela. E a gente ficou, tipo, muito emocionado por conta disso, porque, querendo ou não, foi o que nos inspirou e foi, tipo, um reconhecimento da pessoa que nos inspirou. E é isso. Obrigada e boa noite. Obrigado. Obrigada, equipe. Agora, então, eu gostaria de convidar o avaliador Gabriel Silva, por gentileza. Boa noite, Laura. Boa noite, Wendel. Boa noite. Duas Lauras, né? Laura Fonseca e Laura Rosa. É interessante trazer essa temática, né? Nesse momento em que as drogas são utilizadas de formas criminosas, né? Geralmente, quando se utiliza o Boa Noite Cinderela, utiliza para uma prática criminosa, né? Então, é um fato aí que tem mais de 40 anos que são utilizados esses medicamentos para fazer a questão da dopagem e, posteriormente, o crime de estupro, né? Quando vocês falam num projeto de vocês, que tem um cunho, na realidade, um cunho de pesquisa, né? Um projeto que está em andamento ainda, porque
não houve uma comissão avaliativa científica, né? Provando que os fatos que acontecem nas reações químicas são de fatos para comprovar mesmo que aquela substância ali é a substância que faz a dopagem. Um fato que eu queria trazer para vocês, vocês tocaram no assunto interessante da questão da menoridade, né? Mas assim, a gente sabe que, infelizmente, a juventude, né, tem um contato em festas, em baladas. E vocês tiveram contato com alguém, algum colega de vocês tiveram dopagem com Boa Noite Cinderela? Ou como é que esse projeto de vocês pode se tornar uma patente? São duas perguntas que eu estou fazendo, né? Pode se tornar uma patente, né? Por exemplo, uma pesquisa maior de uma grande empresa queira colocar esse projeto seu, de vocês aí, como um kit mesmo, né? Um kit anti-assédio. E outra questão, como é que vocês conseguiram esses medicamentos que tem uma proibição na venda, na aquisição, para chegar a essa conclusão mesmo de vocês estar fazendo os testes? Provavelmente vocês são alunos de escola pública ou de escola que tem uma iniciação científica e tem laboratório, né? Fica mais fácil para fazer. Então, como é que chegaram a essa conclusão fazendo esses testes que fazem para fazer a detectar, né, a substância? Bom, a patente ela é sim um interesse nosso, só que é complicado porque a gente pretende primeiro finalizar a pesquisa para depois se pensar em patentear. E o Miozan e o Phenergan, a gente escolheu eles por serem dois remédios de livre acesso. O ideal, claro, que seria fazer com um remédio mais potente ou um remédio controlado, como o Rofinol. Só que nós não conseguimos ter acesso a ele, né? Sem uma receita, sem isso. Então, nós escolhemos esses dois remédios por eles terem efeitos de sonolência ou efeitos parecidos com o Boa Noite Cinderela e serem de livre acesso. E tu perguntou sobre se a gente conhece alguém que aconteceu isso por perto. Não, a gente não conhece por perto, sim. Quem a gente conhece não aconteceu com ninguém, ainda bem, né? O caso assim que a gente viu que nos sensibilizou mesmo foi da Mari Ferrer, mas assim, conhecido nosso, a gente não conhece ninguém. Agradeço, então, ao avaliador Gabriel. Agora eu gostaria de convidar a avaliadora Gláucia, por gentileza. Olá, boa noite, gente. Eu quero falar sobre esse projeto enquanto mulher, enquanto química. Eu estou apaixonada pela pesquisa de vocês, pela importância que ela tem, pelos resultados que vocês já obtiveram, né, pela motivação que vocês têm, o quanto isso é importante e o quanto ver vocês jovens interessados e envolvidos com esse tipo de pesquisa, me sensibiliza. Então, estou emocionada, perdão. Ah, parabéns pela pesquisa de vocês. E eu tenho algumas perguntas relacionadas um pouco à análise, né? Na apresentação vocês colocaram muito no futuro, né? No será. Mas agora vocês falaram que o copo foi o primeiro estágio, então o copo meio que ele já foi feito, né? Então eu queria saber como é que foi esse processo de prototipagem, porque vocês precisam, né, da estrutura física do copo, vocês precisam da programação do Arduino, dos equipamentos eletrônicos. Então, como é que foi essa prototipagem? Bom, o nosso projeto, ele tá na parte de programação, a parte do copo. Então, nós estamos trabalhando com a parte de analisar como é que nós vamos fazer a programação, né, fazendo a programação. E também nós temos um modelo virtual de como ele ficará. Então, mesmo que não esteja feito ainda a parte física, né, com o polímero, com a resina, nós já temos tudo programado de como será feito. Certo.
A outra pergunta é se o teste de indicador que vocês fizeram com os indicadores naturais, né, depois que vocês fizeram o teste com o pH-metro, se vocês utilizaram as soluções com o mesmo valor de pH que vocês obtiveram no pH-metro, para manter meio que a mesma solução. Porque, por exemplo, você mede com o pH-metro, tem um pH de 7 e um de 9. Só que na hora que você testa com o repolhômetro, ou você testa com o hibisco, o nível de pH que eles atingem é diferente. Aí eu quero saber se essa medição foi feita com pH aproximado. Então, no do pH-metro, nós fizemos apenas a análise com os remédios, não com o repolho, ainda com os ácidos base. A gente fez apenas o teste para ver se ia ser perceptível, tanto que tem a foto dos vidrinhos ali, né, com as cores que a gente adiciona, e ele muda de cor, que a gente então tem a certeza que esses indicadores base vão mudar. Mas com o pH-metro, ou as tiras universais de pH em si, a gente não fez com os ácidos base ainda. Tanto que a gente tem até o sensor de pH e tal, e a gente ainda quer calibrar também ele para poder adicionar também na programação. Ah, sim, certo. E a última pergunta é se vocês fizeram já o rock candy, ele ainda não foi feito, né? Vocês ainda estão na parte do copo, que foi a primeira etapa de vocês, mas vocês chegaram a fazer, porque tem uma foto de vocês no laboratório, né? Vocês chegaram a fazer alguns ensaios de produção do rock candy para saber como é que fica a questão da se o açúcar ele vai interferir em alguma coisa no, no na indicação com esses indicadores naturais. Quer saber se é uma coisa que vocês ainda vão fazer, ou se vocês já estão fazendo, nem né, em que etapa que vocês estão, ou se vocês estão se dedicando só ao copo para depois fazer o rock candy, para depois fazer outra coisa. Então, do rock candy, né, a gente estava fazendo, tanto que foi após quando a gente mandou o vídeo para a FEBIC que a gente fez no laboratório doce. Ele ficou parado uma semana, mas infelizmente ele não deu certo, ele não cresceu. Então a gente vai retomar, só que a manta que a gente aquece, que a gente tem no laboratório, ele estragou. Então a gente vai ter que esperar mais um pouco ainda para poder fazer o doce. Mas sim, ele estava em processo de finalização. A gente está tentando fazer o copo e o doce. A gente se repartiu um pouco. A gente vai intercalando entre o copo e o doce. Mas o bom é que o primeiro teste do doce acabou dando errado e nós, no mesmo momento, já reconhecemos o erro, né? E acabou que estamos tendo interferências com os utensílios, né? Mas a gente vai conseguir, a gente tá fazendo os dois. Sim, certo. Então, eu queria deixar então como sugestão só de vocês irem atualizando essas etapas lá no Insta do projeto, que eu vi que tem algum tempo que não tem publicação por lá, para o pessoal ir acompanhando, porque esse projeto ele é muito importante, ele é muito relevante e os resultados dele vão ser assim, tenho certeza que vão ser incríveis. Então, parabéns pela pesquisa de vocês. Obrigado. Obrigada. Agradeço, avaliadora Gláucia. Agora eu gostaria de convidar o avaliador Ícaro, por gentileza. Boa noite, Lauras. Boa noite, Wendel. Gente, eu estava vendo vocês apresentando o trabalho, né? E automaticamente eu lembrei de uma pesquisa que eu estou desenvolvendo com os meus orientandos. E a pesquisa tem o título de Como Será o Amanhã, né? E essa pergunta de como será o amanhã remete ao futuro da pesquisa, se depender dos jovens que nós temos hoje. E aí, quando eu vejo um trabalho assim, com tanto brilho nos olhos, né, que eu acho que, na verdade, hoje a banca deve concordar comigo, provavelmente, a gente viu muito disso, né? A galera empolgada, a galera animada, assim, de estar desenvolvendo algo. Então, eu acredito que, se depender do pessoal aqui dessa sala, o amanhã está bem seguro a respeito aí de pesquisadores, de formação de pesquisadores. Então, parabéns demais.
Tá? Eu tinha umas perguntas, vocês acabaram comigo, né? Principalmente Laura La Roça, eu acho, e o Ender. Eu falei, ué, gente, eles já estão respondendo tudo, eu vou falar o quê? Eu queria saber da motivação, e daí quando eu vejo que a motivação é de fato, porque o trabalho já tem um cunho social. E quando parte, porque, tipo assim, uma vez é o que o Gabriel perguntou, né? Já aconteceu com vocês? Não, foi com uma pessoa qualquer, mas é gente. É uma mulher, né? É uma pessoa que está no grupo de vulnerabilidade muito grande. E isso mexeu com a gente, que nós também somos gente. Nós somos pesquisadoras, somos mulheres, e Gabriel está sendo aí um colaborador nisso. Então, já traz um brilho, assim, uma relevância muito significativa a respeito disso, tá? Sem sombras de dúvidas, é inovador. E aí eu fiquei me questionando, eu falei, gente, eu nunca ouvi falar sobre isso. E eu conheço pessoas que já caíram no golpe, né? Por que que eu nunca vi trabalho sobre isso? Será que eu sou muito ignorante a respeito do assunto? Aí Laura vem e responde, não tem muita gente pesquisando sobre isso. A gente está aqui para isso, a gente vai desbravar aí o caminho com o que tem, né? Então, gente, a preocupação que vocês têm com as referências, com as fontes seguras, lembra demais o trabalho da outra Laura, eu acho que tem ligação com o nome, né? E o Wendel caiu aí de paraquedas. As Lauras têm uma preocupação muito grande com o diálogo com os referenciais. Eu falei, gente, que coisa incrível é essa? E as coisas assim, devidamente seguras, vocês deixam isso muito claro, são fontes seguras no trabalho de vocês. E aí eu só tenho uma consideração, assim, que é uma dúvida, talvez, muito boba por não ser da área, é que vocês estão desenvolvendo a pesquisa sem as bebidas alcoólicas, né? E aí vocês trazem falando que o pH da cerveja e tudo mais é muito parecido com o de um líquido que vocês experimentaram, não me lembro se é refrigerante, não lembro, enfim. Mas isso não seria um pouco preocupante, futuramente com os resultados, ou então como vocês estão fazendo por etapas, o que falar da metodologia, né? Passo a passo, organizadinho, seguindo, guiando para um caminho. Metodologia, alma da pesquisa, muito bem organizada, conduzindo a gente para um caminho. Então, assim, já que a gente está em alguma fase, um período da pesquisa, então neste momento não é uma preocupação até vocês poderem experimentar, ou de fato não vai ser aí, cara, não tem essa preocupação, porque de pH, não sei o que mais lá, alguma coisa que eu não saiba explicar. Enfim, eu acho que só essa dúvida, essa inquietação. No mais, parabéns e já vocês vão ganhar mais um seguidor lá, sem sombra de dúvidas. E eu quero atualizações. A professora Glaucia já falou que tá faltando atualização e eu vou ficar ligado lá, tá, gente? Sucesso para vocês. Eu acredito que a tua pergunta seja se o pH da cerveja, quando podemos utilizar as bebidas alcoólicas, poderia ser um problema. Eu acredito que não, porque o nosso trabalho ele está falando da alteração. A alteração existe. Então, não importa, entendeu? Se for um pH básico ou um pH ácido. Se alterar, então o sensor irá avisar. E uma coisa também é que a gente pretende avançar para além do ensino médio, a gente já está no terceiro, então, mesmo que ano que vem algum de nós entre na faculdade, a gente quer ainda continuar esse trabalho, porque afinal a gente já vai ser maior de idade, então faz, o risco de poder usar outras bebidas vai ser melhor ainda. E também esse que tu falou da Mari Ferrer, que nós inspiramos, foi porque foi um caso que, né, estourou, que foi todo o Brasil, sabe? Então imagina aquelas mulheres que não têm o caso julgado, não têm conseguir ir para a justiça. Então também é por essas pessoas, tanto mulher quanto homem, que não conseguiu a justiça. É o caso da Mari Ferrer, porque ela conseguiu, felizmente, ter divulgação, ter notícias, e foi por isso que a gente fez o projeto, e também por essas outras pessoas que não conseguiram ter tanto essa divulgação quanto a da Mari. Então, para finalizar ali, né, que tu também perguntou se é o objetivo do fazer agora testes em bebidas alcoólicas. No momento, como a gente disse, não pode, mas como meus colegas já falaram, a gente quer avançar com esse projeto além do ensino médio. Então, sim, antes da gente colocar ele em circulação, que é a nossa ideia, né, a gente vai sim fazer teste em bebidas alcoólicas antes de colocar ele em circulação. E outra coisa que eu queria frisar de novo é essa questão da dificuldade de achar notícias sobre o caso de dopagem.
É uma coisa que nos assusta no momento que é mais fácil tu achar como produz a droga do Boa Noite Cinderela do que sobre notícias. Isso, tipo, deixa muito preocupado. Porque é mais fácil tu procurar como fazer do que como, do que o que, quantas pessoas aconteceu, como aconteceu. Então, isso nos preocupa bastante. Só queria frisar isso. Muito obrigado e boa noite para vocês. Agradeço ao vereador Ícaro, agradeço também à equipe. Agora eu gostaria que todo mundo ligasse a câmera para a gente fazer nossa fotinha. Sorriso assim, bem bonito. Colgate. Vamos lá, pessoal, vamos ligar a câmera. Eu quero ganhar das outras salas. Mais pessoas com a câmera ligada. Vamos guardar, falta mais algumas pessoas. Ligarei a câmera. Aí, todo mundo sorrisinho agora. Muito obrigada, pessoal. Então, agora a gente vai fazer o encerramento, né? Eu gostaria de agradecer muito a todos os estudantes, né? Os professores, né? Que fizeram as orientações. Aos nossos avaliadores da noite, né? Eu queria agradecer muito a presença de todos vocês e convidar vocês, né, em nome da FEBIC, para realizarem no site a visita virtual, né, que está bem legal esse ano, né? Tem um nosso parque de inovações aqui de Jaraguá, tem um ambiente ali onde vai estar as feiras ali para vocês. E também a programação semanal disponível também, né, no site da FEBIC, né, no canal do YouTube e também nas outras redes sociais. Todos os dias, a partir das 16h30 da tarde. A programação inclui palestras, oficinas, mesas redondas, visitações virtuais e entre outras ações. Eu espero vocês lá. Agora eu vou encerrar a gravação. Boa noite a todos.